É isso aí, estamos ao vivo com o vigésimo terceiro. Isto Não É Podcast, dia 9 de novembro de 2023. Seja muito bem-vindo, você que está assistindo agora, você que não conhece o canal, inscreva-se no canal para mandar sua mensagem, é muito fácil, para você deixar sua pergunta aqui, seu questionamento, seu elogio, sua crítica, o que você precisar. Se, se, só basta se inscrever no canal. Se inscrever no canal, fecha a tela, abre novamente, você já está apto a mandar sua mensagem. E não esquecer, logicamente, de deixar o like aí também. Os primeiros recados que eu tenho para dar é: primeiro, uh, para você que assiste o programa, gosta do programa, quer patrocinar o programa, quer ter seu nome aqui falado, quer que a gente fale um pouco sobre sua casa, sobre seu produto, então entre em contato conosco atrav através do isto não é podcast, ou então o WhatsApp 1197764. 47222 1197764722 é o whatsapp do isto não é podcast tá bom e também dá para você encontrar a gente no instagram no arroba isto não é podcast underline oficial e tem também aqui o instagram do nosso convidado hoje arroba oficial Anderson Munhoz, tô certo? Certíssimo E na nossa descrição, além do Instagram dele Também tem o Instagram das casas No qual ele é dirigente espiritual ali E você pode acompanhar o trabalho, tá bom? Daqui a pouco a gente vai estar tá falando mais sobre isso Antes, dar as boas-vindas Para o Rafael, que está comigo aqui hoje Boa noite, Felipão, tamo junto E é nóis É isso aí José Cândido está conosco também aqui Esqueceu de pôr a webcam, é difícil, né Josiel? É só tirar daqui e colocar aí para o pessoal te ver e Vinícius está aqui com a gente de novo Obrigado é. pela presença. nem, nem pela De novo brasileira. pela primeira vez? É. É, mandar um abraço aí pro Bruneca, pra Fefe, pro Maicão, que nos deixou, né? Nos Já? deixou. Ah, ele até o estágio dele. O José ele é rancoroso demais, né? coração. Como diz o Eduardo Moreno, aquele anjo, você é um coração peludo. Segura, segura. Sarinha My Love, todo mundo que tá conosco aí sempre, tá bom? É... fala do Origem Studios, você tá procurando espaço para alugar, para fazer seu podcast, seu programa, vídeo aula, o que for, procura aqui o Origem Studios, com certeza o melhor preço da região, tá galera? Eu vou falar, vou soltar, vou, vou, vou soltar o português aí, velho. Mil reais, quatro programas por mês, ou seja, um programa por semana de até duas horas, você paga mil reais aqui no Origem Studios, tá bom? Você entra em contato também através do 119 7764 com tudo que tem direito aqui, com as câmeras, o microfone, o pessoal fazendo ali o trabalho atrás das câmeras, tudo bonitinho para você fazer seu programa aqui no Origem Studios, que fica a 30 passos do Metrô São Joaquim. Fiquei sabendo que você chegar aqui e dá um tapa no bumbum do Felipe ganha uma hora grátis. Ganhou uma hora grátis. Uma hora grátis aí dividida em pátria ah, né? É, Tem uns desgraçados. <laughs> é, a gente concorda, tá ligado? <laughs> Rafael. É... Pô, o cara aqui, ó. Tata de Kimbanda com Gangola. Sacerdote de Umbanda. É... Tata Anderson, seja bem-vindo, cara. Prazer, boa noite, obrigado aí. Ó Rafa, Felipão. Sacerdote de Kimbanda, joga o truco. Dominó. Aí, ó. Tem que jogar bola. Bilhar. Bilhar. bilhar <laughs> faz, faz, churrasco. Churrasco. faz churrasco. Aí, ó. Sabia. Porra. <laughs> aí, Meu vizinho. Somos vizinhos. Somos vizinhos. Somos, vizinho, somos, não, somos vizinhos. É isso aí. Agradeço a oportunidade aí. Uma boa noite pra todos que estão online aí. Toda a galera que tá online aí. Vambora. Um bate-papo top. Obrigado por estar conosco, viu, o junto. Anderson. É Obrigado, é você. É importante aí ter você. Acho que a gente já vinha conversando para marcar. E, cara, a tribulação em relação à agenda é foda. É foda. é foda. Mas deu certo o que importa é que a gente tá aqui hoje. Estamos para esse papo para conversar sobre a Umbanda, para conversar sobre a Kimbanda. para falar sobre quem fala a verdade, para falar sobre quem fala mentira, para falar para tentar entender um pouco mais. O pessoal às vezes fala: "Nossa, mas vocês levam muito quimbandeiro". A gente está descobrindo esse mundo e trazendo esse mundo agora não só a gente, mas para quem acompanha o canal que fala sobre uma, uma infinidade de temas espirituais. É, para justamente desmistificar, trazer Sim. isso, mas é aquilo que eu falei para você: desmistificar não é deixar ser enganado. Então a gente tenta, a gente quer é, saber mais a fundo e mais a fundo para quando a gente perceber que tem alguma coisa de errado, a gente poder rebater e não deixar que os nossos telespectadores, ouvintes, é, acabem, Acabam se encaminhando por um, por um, por um local, caminho equivocado, é, né? Exatamente. Então, um prazer ter você aqui pra gente falar de Kimbanda e bando de forma séria. Lógico, as nossas irreverências, mas de uma forma séria. E eu quero saber, lógico, é uma pergunta bem clichê, mas a sua trajetória espiritual até você chegar onde você chegou. Por onde você passou, como começou. Quem Ótimo. Quem é o Anderson Muias? Quem é o Anderson, né? Bom, eu sou um cara que eu era completamente avesso a macumba. Não comia uma bala de Cosme, mano. <laughs> né? E... Nunca sabia da trajetória espiritual da minha família. Sou filho de pais separados, né? Minha mãe é enfermeira aposentada. Meu pai é motorista também aposentado. E eu sempre tive muita afinidade com a família do meu pai. E a família do meu pai eu sabia que era uma macumbeira. Mas estava tudo certo. Né? Tranquilo. Tranquilo. Da minha mãe era um mistério. Então eu morava com a minha mãe, fiz catece... catequese, catequese. Né? catecismo, fiz tudo isso ali na igreja do Brás, Nossa Senhora de Casalute, onde eu fui batizado. Trabalhava na, na festa italiana. Pô, foi esse ano lá. Foi... Porra, foi... pra caralho. É igrejinha pequenininha, igreja é pequenininha. A festa fecha a rua Gigante. lá, Caetano Pinto. Casalute. É de... Casalute. Então eu ia lá, ficava na Barraca de Churrasco com a minha madrinha lá, porra, amarradão, e tava tudo bem. Pô, quando foi meados de 2004 eu trabalhava numa não pode falar nome, né, caralho. Pode, pode. Pode, pode? pode, pode claro. trabalhava na Telefônica no edifício Copan de frente ao Love Story. E aí, cara, eu morava na Coab 2 com a minha mãe. Eu entrava às 7 horas da manhã aqui, né? Eu preciso contar bem rápido só para você ter como pode, que foi fica o à vontade, eu louco. fica à vontade. E aí eu fumava cigarro então, porra de manhã, para quem fuma, um dedo de café, um cigarro é melhor que você é melhor que uma gozada. É, mano, já foi... Para quem fuma, faz, faz sete meses acho que para gente fumar. É. é foda. É foda? É foda. E aí eu entrei no você trem. Você viu um cafezinho, né? assim, ela... é. não, não, é, não tem como. Massa. E eu entrei no trem, porra, trenzão lotado, massa, né, mano? Zona leste, filho. Cabo 2, mano, na Sicrese, lá, velho. E aí eu entrei no trem, dei aquela tossida, né, e tal. Fiquei segurando aquela porra daquele catarro na boca até abrir. E tinha uma mulher de frente para mim que ela ficava me olhando assim, olhava. E eu, porra, esmagado na porta, né? E quando eu olho assim, tinha um pouquinho de sangue, mano, na minha camiseta. E eu, porra, desesperei, né, mano? Chegou a próxima ah, estação, Dom Bosco, desci, cuspi, porra, tava sangue, liguei pra minha mãe, minha mãe trabalhava no hospital Santa Marcelina ali de Itaquera. Falei, mãe, eu tossi, saiu sangue, ela, vem para cá. E eu, bom, viado, bom. Foi assim, não... foi assim que o pai da Elizabeth II descobriu que tava na merda. Pois é, <laughs> e foi exatamente desse jeito que eu descobri também. E porra, também. Chego na porra do hospital, médico faz o exame e fala pra minha mãe, a gente vai ter que internar seu filho. O estado dele é grave. Caramba, e bicho. Eu, e ele olhou pra mim e falou: você não tá sentindo nada? Eu falei, não. Ele você nunca teve febre, eu falei, nada! Me internou, cara, e eu descubro que eu tava praticamente sem o pulmão esquerdo. Suspeita de câncer pulmonar. Meu? Quantos anos você tinha? Tinha na época 22. Nossa, muito novão. Novo mano. pra caralho. E aí, porra, internei. E eu fazia academia, né? Tinha todo. Era todo. Enfim. Fiquei 15 dias internado. E aí resolveram colocar o dreno. Fiquei mais. Uma semana de dreno, não saia nada. Até que os médicos chamam minha mãe e falou, a gente vai que fazer a cirurgia e tirar o pulmão dele. Porque já está contaminando o pulmão direito. Minha a vestida. gente não sabe o que é. E aí nessa madrugada tudo aconteceu, malandro. Lembra até hoje, estava na UTI, do meu lado tinha um rapaz com 36 anos, que ele era mecânico e ele teve um AVC, porque ele estava debaixo do carro e a porra do macaco hidráulico desceu e o carro esmagou ele. E ele só, só mexia o pescoço. Então eu no hospital tocava o terror com o cara, mano. Que o cara, esquecido pela família, eu colocava o cara na cadeira de roda, viado. Andava o hospital inteiro com o cara, dava mó rolê com ele. Tipo, é. Nós era bagaçar o hospital, né, mano? Tomei justa causa, fui mandado embora por justa causa. Porra, cara, você tava com. Morrendo. Caramba, aqui, É, mas foda-se. Mas justa causa é, essa? você tá morrendo. Tô morrendo, foi você pois tá é. Tô proibido de morrer. Tô proibido de morrer. E aí, numa madrugada, tudo aconteceu. Eu tava passando o Jô Soares, tava entrevistando o Chorão de Charlie Brown Jr. Dois falecidos. Lembra até hoje, viado. E eu tava ouvindo, né? E porra, a televisão bem longe na UTI. E eu ouvindo ali e tal. E aí entra um médico, estetoscópio, um senhor negro tal. Sentou no pé da cama e a cama daquela baixada, né? E eu, tipo, dei uma acordada, eu com ar, eu não respirava sem ar, oxigênio direto. Ainda. Aí ele me olhou, ele falou, você tá bem? E, eu, não, e eu, podia, eu tinha que falar pouco, levar para ele. Eu falei, bem, né? Tipo, toda tempo, uhum, caralho. É. Tô fudido. Você fazia assim, né? Você tá com sede? Eu falei, fiz assim, porque eu já tava já quase entrando pra 33 hora de jejum total, né? Porque era pulmão, era sem água, sem nada. E aí ele catou e tirou minha máscara e eu tomei um susto que eu não respirava. Ele, respira. Respirei o, eu... tô respirando, pô. Tô respirando. Aí Ele foi catou um soro, catou uma gase e começou a molhar minha boca. Viado, lambia aquilo ali. Parecia que eu tava tomando litros d'água, mano. E ele me olhou e falou: "Você acredita em Deus?". E o hospital é de freira, né, mano? Vou falar que não. mano. Aí eu olhei e falei: "Agora eu acredito em tudo". É, pô, velho. É, é. Tô fudido, porra. <laughs> Aí ele falou... Pois sua missão começa agora e você vai entender. Aí eu olhei pra ele e pensei comigo. Falei, mais um sermão. Porque, porra, todo, todo plantão as freiras entrava, Colocava as músicas católicas. Sabe? Já tava eu, te saturando já. Já tava me saturando aqui no mais de Na, 20 Naquela dia. hora você não pensou... Putz, eu acho que eu morri e isso aqui já eu faz Eu pensei, parte do mas do, do, isso do, foi do, uns, do... umas horas depois, mano. E aí ele falou para mim, sua missão começa agora... Caminhos, você vai encontrar um monte. Só que a sua missão começa agora. Eu não entendi porra nenhuma. Ele foi embora, colocou a máscara de novo em mim, trocou o plantão. Minha mãe trabalhava lá, chegou com os médicos, que já ia pro centro cirúrgico e tal. Aí eu falei, mãe, vem um médico aqui de madrugada. Ela me olhou assim. Eu falei, ele sentou aqui, ele falou comigo e tal, falou de bagulho de missão, não sei o quê. Aí minha mãe começou a chorar e saiu. Caraca. Aí veio um médico, a enfermeira fica calmo, Anderson tal. E aquilo, eu falei: não, o médico vem aqui e tal. E eles começaram a achar que eu tava delirando e começaram a me sedar. E eu, nos meus 18. Não é que bate a raiva, não, mano? Eu fiz um curso, eu sou formado também de tecnólogo de enfermagem. E no curso você aprende a se comunicar com aperto de mão. Porque a gente cuidava de pessoas acamadas, não falava e o cara tinha que se comunicar. E por coincidência, cara, eu indo para o centro cirúrgico, a minha professora que me deu estágio de obstetrícia, entrou, ela me olhou, ela, o que está fazendo aqui? E eu, tipo, já mole, e aí eu consegui pegar na mão dela e comecei a tentar. E ela, tentando se comunicar comigo, ela, pô, doutor, ele tá muito agitado. E eu lutando contra aquilo, né, mano? E aí pensa, eu no centro cirúrgico ouvindo, separador de costela. E eu sabia uhum. que era aquilo, porque eu, porra, eu, recentemente eu fui formado, falei, fudeu. E eu tentando falar com ela tal, e entra o um médico, um residente, estagiário, que esse hospital, Santa Marcelina, já falei o nome, se não podia. Não, pode falar eu o que pode você falar. quiser. Mano. Ele faz, tem muito resi faz residência lá de medicina, né? O médico olhou, pegou o bagulho e falou, não, vamos fazer mais uma tomografia nele. E aí, mano, anestesista atrás, os cara a pistola da vida. Não, tá. anestesista, eu quero fazer uma tomografia agora, Cê Tá mas... louco, tomografia agora, porra, já, já aqui, tá a... aqui a e tal. Aqui, já... E eu apertando, tipo, pra professora, eu, tipo, pelo amor de Deus, não solta a porra da minha mão. Fui, fiz. Só que quando me tiraram da sala, daí eu não aguentei, eu, pum, apaguei. Quando eu acordo, mano, eu tô no quarto. Não tava mais no UTI. E aí, começa a me entrar. Entrou o diretor, a diretora do Santa Marcelina, sei lá, umas 20 freiras, todo mundo de branco. E aí eu falei. Ignorante, né? Olhei falei: cheguei no céu. Morri. É. Morri, caralho. É, lógico. Quando eu olhei, um... né? Porra, e o médico, calma, você tá bem. Você tá vivo, só que. Você tá em nosso lar A gente precisa. É, você tá no nosso lar, né? Uma sopinha aí <laughs> ele falou. E a gente precisa te conversar, preciso que você fique calmo. Aí ele falou: você vai ser transferido, você vai para dois hospitais. Fui pro Einstein de helicóptero, para Santa Joana. Falou, a gente vai repetir seus exames. Ele falou, porque você não tem mais nada no pulmão. E a gente não sabe explicar o que é. Então a gente tá achando que a máquina. Nossa, o nosso equipamento tá com problema. E nisso minha mãe, tipo, ela não conseguia entrar. Eu via que ela tava muito abalada, chorava. Só que é mãe, mano. Fiz todo esse rolê. Porra, de helicóptero, caralho. De helicóptero, o negócio 24, é muito Ele dá da hora. Eu vi ah, São f... Paulo de Fala, cima, foda porra. Né? Foda-se, eu, eu tô indo no céu <laughs> e vou... Agora de tiro. Tiro. Na, na hora que você acordou, eu pensei que você ia falar... Pô, a gente tem duas notícias pra você, ó. A boa é que o seu pulmão esquerdo tá zerado. Não tem nada. A ruim é que a gente tirou o direito que... Fudeu, errou a cirurgia. Errou a cirurgia. E aí, fez todo esse rolê e tal. Voltou e era isso mesmo. E aí o médico ah, sentou tudo. pra mim e falou... Você tem alguma religião? Falei, não. Eu falei, eu sou católico, né? Fiz crisma tal. Falou, pois é, cara, então agradeça. Porque a gente não sabe explicar. Tanto é que os meus exames têm até hoje, tenho tudo, radiografia, tenho tudo, laudo médico. O laudo médico tá como se eles. É, sem causa. Não sabe o que aconteceu. Em porque eu tenho tomografia de 36 horas antes. Onde você não vê meu pulmão esquerdo? Só tinha pus e sangue. Nossa, e 36 horas depois eu com um pulmão tipo que eu nunca tivesse nem não, fumado na vida. Nem com puta antibiótico você tem não. 36 horas. Sabe? Cara, não, eu fiz tratamento como. com um antibiótico chamado KCL na veia. Quando o eu ia tomar esse antibiótico, as enfermeiras lá, as estagiárias, estava fazendo estágio, entrava, enchia diversas luvas de bolsa de água quente, água gelada, porque esse KCL ele entra no seu corpo Viado. é como se tivesse te abrindo inteiro na faca Nossa. de dor é eu, o, eu, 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 sabe é a morfina dos antibióticos É e não funcionava essa parada comigo enfim, mano, depois de tudo isso porra, tive alta, fui pra casa da minha mãe e tal tive um desentendimento com a minha mãe por causa da minha irmã eu não tenho problema nenhum em falar isso minha mãe colocou pra fora de casa isso quanto tempo depois desse problema? Né? Umas duas semanas. Nem andava direito. Uhum. E aí eu saí da minha mãe. E na rua da minha mãe é uma encruzilhada. E tinha um orelhão. E aí eu chego nessa encruzilhada. Ligo para minha tia. Começo a falar com ela e começa a me dar uma crise de riso. Que eu não parava de dar risada. Minha tia... E eu falando com ela e rindo... Ela... Pelo amor de Deus, tá acontecendo. Tia paterna? Minha tia paterna, isso. Já liguei, já. E aí ela veio a milhão me buscar. Veio, pegou minhas coisas na rua e tal, conversou com a minha mãe, aquela briga de família, etc e tal. Você vai embora morar com a gente? Foi embora. Acordei no outro dia na casa da minha tia, tá? ela senta aí que você precisa saber de algumas coisas. Sentei. Ela... Primeiro que você vai num terreiro. Olhei para ela falei, não vou. Ela, você vai nem que for de bar de pau. A ela, segundo, sua mãe teve uma passagem do candomblé. Quando sua mãe se inicia, ela estava grávida de sua. E você, acreditando ou não, você vai ter que dar continuidade àquilo que sua mãe fez. Já aí tava... eu virei para ela e falei: o problema não é meu. O problema é da minha mãe. O que, que eu tenho? Eu falei: peraí, eu tenho mais três irmãos. Por que eu? Olha indignação. Ela falou: minha tia é foda. Ela. Se o problema é de A ou de B, não me interessa. Você vai no terreiro. Pouco se puder pra ter história dos teus irmãos. Cagou! E essa história do hospital só a minha mãe sabia. Chego num terreiro. Acabou com três estrelas, ali no Guilhermina. Pai Roberto. Meu primeiro terreiro. Chego lá, G de preto velho. Porra, um terreiro pequeno, mano. Umas 100 pessoas na casa do cara. E eu com a minha tia ela do lado dela, né? Grudada, baque comendo e eu pensando: o que, que eu tô fazendo aqui, né? O que, que eu tô fazendo aqui? O Preto Velho incorporou o Pai Benedito, chamou o Ogan dele, falou no sei o que, estou no seu não sei o quê, que estou, sei o quê, no ouvido. O Ogan saiu lá fora e falou: quem é Anderson? Eu já olhei para trás, né? Mas de 100 assim, pessoas, falei: ah, não, não pode é. ter só eu de Anderson. E eu quero que minha tia é ele. Eu falei: não, deve ter mais gente. Ele falou: você chama Anderson, é. Tira o tênis e entra. Eu falei, não. Só vim ver. Minha tia vai. Entrei, o preto velho tava lá, no banquinho dele tava agachado, então você não, não vi a face, só vi o chapéu. E aí eu sentei. Isso para mim é, é muito foda, mano. E aí ele tirou um fio que ele tava de conta, lágrima na senhora, pendurou em mim, eu já fiquei meio assim, né? Aí ele tava de cabeça baixa, ele tirou o chapéu, colocou no joelho. A hora que esse preto velho levanta pra olhar pra mim, viado. Era o, médico. Era o médico que eu tinha visto naquela madrugada, mano. Caramba, bicho. Me deu uma crise de Toda desespero é tão... e choro. Que eu chorava. <laughs> sabe? E todo mundo. E eu. E ele pegou na minha mão, olhou para mim e falou: Você entendeu o meu recado. Caralho. E é aqui o seu lugar. Viado. Aquilo para mim. Esse terreiro é... existe até hoje. Eu amo essa casa, respeito muito, vou lá. Todo mundo sabe dessa minha história. Eu não tô aqui contando que eu isso. subi em muro, caí de bicicleta. Uhum. Essa história mentirosa que tem por aí. Isso existe. Fui embora. Vu. Minha tia, sem saber o que foi, me calei, mano. E a gira nesse terreiro é toda segunda-feira. Você começa a tentar imaginar o que, que será que aconteceu. Será que é, como gente é tá fez isso? Foi, pois ah, é, foi é, fisicamente, eu falei, foi espiritual. Porra, foi, como é que... Enfim. E aí passou uma semana, eu sentei com a minha tia e contei pra ela toda essa história. Aí minha tia chorou pra caralho, ela falou, você tem que ir pro terreiro. Eu falei, não tenho que ir. Passou. Depois de um mês, eu falei, tia, quando que vai ter os batuques lá, né? Ela falou, ah, vai ter amanhã, se foi um domingo. Ah, vamos. Chego lá, gira de Exu. Entrei no bagulho tudo vermelho. Gera, Gargalhada pra caralho, palavrão! Puta que pariu pra lá, gostosa, e olhava os Exu, fumaça. Eu falei, tô no inferno. agora Que porra que é isso? Que casa? Falei, cara. Era tudo, né, mano? Era tudo, tudo da hora. Branca, tudo... Porra, e agora? E aí fui lá falar com o Exu, daí ele pá, conversou comigo, olhou pra mim e falou: iremos caminhar. E aí foi aquela curiosidade, né? Eu fui aos poucos, frequentei a assistência durante nove meses, até que eu adentro ao terreiro. Fiz desenvolvimento mediúnico lá. Demorei um ano e seis meses para incorporar. Não sentia nada. Só que o era... Eu tenho uma questão de audição, cara, muito afiada. Então. No terreiro é o que canto. Tudo. E aqui o atabaque, aquilo me chamava, mano. Eu falei, já sei minha missão. É tocar. Que da hora. Ficava do lado do atabaque. Então, porra. E aí um belo de um dia, numa gíria de caboclo, caboclo incorporado em terra, e eu era o único que não tinha incorporado ainda, né, mano? E toda hora o caboclo vinha, ou o preto velho me girava no meio da casa, porra, fazia... E eu nem sentia nada. Eu passava mal de enjoo e de tontura, mas não sentia nada. Não sentia. Um belo de um dia, na gíria de caboclo, caboclo incorporou, caboclo três estrelas. Aí ele me olhou assim e falou, Seu Anderson, vem aqui. Daí eu já dei aquela olhadinha pro alto e falei, puta, mais uma vez, né, vão me rodar, né? Ó a roda, a roda da fortuna, eu falei, não vou incorporar nada tirou minhas guias ele parou no meio da casa assim comigo ele falou pode ficar tranquilo meu irmão a hora que esse caboclo olhou o tabaco e falou canta para preto velho o mesmo desespero e sensação que eu tive na primeira vez que eu pisei eu comecei a ter ali só que era coisa sem controle pânico um pânico e era um pânico que cada vez mais eu olhava pra frente e eu vi o chão levantando. O chão cada vez mais se aproximando do meu rosto. Acabou. Quando eu fui me dar por conta, o preto velho tinha incorporado, já tinha acabado a gira. E aí foi, aos poucos, né? Me desenvolvi, conheci os meus espíritos. O mais aleatório que veio, eu falo, foi o Exu porque ele sempre me pedia coisas para que eu fizesse tipo coisas que não era comum que eu tava habituado ali na umbanda e quando eu ouvia a palavra quimbanda já me dava calafrio então ou seja fiquei quatro anos nessa casa isso vem que você já tava em 2008 2009 é por aí foi 2007 para 2008 uhum. quando foi um belo de um dia eu chego lá o meu sacerdote pai Roberto Mandar um beijo para ele aí, para quem tiver é do Cabo de Estrela um aí. Um abraço aí, Vem aqui. Um também. beijo, um abraço. Cara sensacional, é um artista, é um senhor já. Um terreiro, mais de 60 anos. Ah, mas tem que ver, a gente trouxe o aqui pô, o pai Elcio. Trouxe aqui quem? Pai Elcio, a gente trouxe aqui pai Elcio. Ele, Elcio é pô. E aí ele sentou comigo e falou: Meu filho, eu preciso te falar uma coisa que tá doendo meu coração, mas eu preciso te falar. Ele falou: Aqui na minha casa é isso, né? Vai ser assim para sempre. Só que você tem um caminho espiritual que é muito diferente e você precisa procurar um lugar... Tá desenvolvendo. ...que é mais, né? Eu falei para ele, você tá me mandando embora? Ele, para mim, você fica o resto da vida aqui. Só que aqui, você vai estar tá limitado. Você vai chegar aqui, até aqui? É isso. isso. Eu fui para casa triste, né, mano? Eu falei, caralho, Ué, mano. É oh, eu, sei eu sei que não, não vou, né. de... Me encontrei no negócio Me encontrei, e... porra, quando eu comecei a curtir a religião, aí a minha tia falou, Vou te levar a terreiro de uma prima minha, lá em Suzano, que ela é do candomblé, iniciada hoje, acho que ela, esse ano, acho que ela faz 51 anos para Oxum, no candomblé ah, de sei. Keto. Ela toca um bando, tocava uma, um bando omblé, né? uma umbanda uma mais pegadinha. Vou te levar lá. E aí fui lá, cara, conheci o terreiro, me afinizei, gostei e comecei a entender os caminhos, principalmente de Exu ela me explicava muito. Até, até onde eu entendi aí, mesmo nesses quatro anos aí, quase beirando cinco aí de, de, de umbanda, umbanda, você ainda não tinha conseguido compreender direito o que chuva Eu não que conseguia, fazer. cara, porque, porra, imagina só, eu incorporei um espírito que ele virou para mim, para mim não, né, pra menina que ajudava lá, a Cambone e falou: Você fala pro meu menino que ele nunca mais vai andar de moto, é pra ele vender essas coisas aí. Moto é minha paixão, eu, eu piloto mal desde os 10 anos de idade, mano. Hoje eu não subo em cima da moto. Falou ele, isso aqui não é para ele. Eu fazia academia e falou, isso também não é para ele. Sério? E aí ele começou a me pedir, pô, eu quero uma bengala. Essa bengala tem que ter uma cabeça. Dentro da cabeça ele vai fazer um furo que ele vai pegar alguns elementos, num deles tinha um pássaro. Ele vai fazer um pó e vai por aqui dentro. Era coisa que não Umbanda você não vê. Na Umbanda você vê o incorporar, pedir capo, cartola, bengala, charuto e gargalhar e dançar. E dar passe, tá lá, dedo. E ele nunca fez isso. E isso sempre. Porque eu via dentro do terreiro que. Falei, mano, por, que, que, só, por que, que só esse cara desse jeito, mano? Era um bagulho que eu não entendia. Não entendia. E comecei a entender nesse terreiro da mãe Rita de Oshun. Que era de calão, Terreiro. É, do Caboclo Sete Flechas. Onde lá eu fiquei por nove, oito nove anos fiz todas as minhas obrigações lá todo ano obrigação lá era a fundamentação né então lá você entrava no terreiro você fazia o seu batizado fazia o batismo na umbanda você fazia a sua camarinha de caboclo a casa era de caboclo depois da camarinha começava a fazer as obrigações anuais para seus orixás né até que você se torne um sacerdote então seja na minha época, eu nem sabia que era Rubens Saraceni. Eu nem sabia o que era um livro. Né? Eu via minha mãe de santo curar pessoas com um galho de arruda, mano. Eu vi minha mãe de santo curar um câncer com um pombo branco que eu via ela matar. Eu vi com meus olhos, né? Então era muito diferente a vivência minha. Era experiência total, Porra, Era uma experiência não era nada... surreal, cara. E aí até que no final de 2016 ela conversa comigo, uma conversa informal, ela fala Você já ouviu falar em quimbanda? Ela, ah, não curto muito não, mãe Ela, você precisa achar uma quimbanda Por quê? Ela falou, você precisa, porque muita coisa você vai entender <laughs> Chega no começo de 17 eu conheço meu tata Tá, tá Bruno tempo Tumba Negra localizado em Peruíbe, tradição com gangola e me afinizo com não é que eu me afinizo quando eu vi os trabalhos, templo, as coisas, o que ele falava, tudo tipo sabe um quebra cabeça e que começa a montar na sua cabeça muito rápido. Vai, vai, vai. E blim, blim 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 eu falei mano não é possível um bagulho desse. Foi preenchendo ali as lacunas a que você tinha na tudo, cabeça. Eu tudo cara e no meio de 17 eu adentro aqui em banda sem pretensão alguma. Porque eu já tinha casa de Xangô A gente abre o terreiro definitivo em 2018. E era um terreiro, é um terreiro que até hoje é para cuidar de filhos de santo. As pessoas falam: "Mas por que você fala isso, pai?" Assistência não tem importância? Tem. Eu abro o terreiro para cuidar da assistência, mas o consulente ele vem hoje no meu terreiro, ele sai da minha gira, vai em outra gira. E hoje, infelizmente, o bandista virou piolho de terreiro. E a minha prioridade é meus filhos. Eu cuido dos meus filhos. Ponto. E aí, adentro aqui em banda, já falando para ele, falou, ó, isso aqui é fechado, ninguém sabia, era só eu e a minha esposa e um filho de santo meu, que é meu cunhado, que sabia, o assentamento ninguém via, era tudo muito escondido. Só que eu começo uma trajetória. Quando chega 2020, meu tata vira pra mim fala, você, eu vou te suspender como um tata. Porque em 2020 é quando eu me em Xangô, no culto tradicional Yorubá. Ele falou, você precisa se tornar um sacerdote porque você vai iniciar Xangô. Xangô pode te trazer algumas proibições que depois vai te interromper você exercer o seu, sua função de Tata com excelência. Eu falei, mas eu não quero. Ele pensa bem. Aí você fica, né, mano? Tô num beco sem saída da porra né é pô, porque o cara fala um negócio desse assim... vambora se eu não me engano 12 de, jane... 12 de fevereiro eu me torno sacerdote de Kimbanda ou seja, depois de 3 anos em fevereiro eu me torno sacerdote, sacerdote de Kimbanda em abril eu me em Xangô eu fui fazer a minha primeira consulta pro primeiro consulente de Kimbanda em maio que essa pessoa eu venho iniciar ela só no ano seguinte, em 2021. Ou seja, eu me preparei durante quatro anos até que eu iniciasse a primeira pessoa. E eu enrolei ele um ano, que eu não queria iniciar. Eu falei para esse meu meu filho, eu falei, eu te levo no meu Tata. Você inicia lá, inicia lá, vai. Você inicia lá. Aí sabe o que ele falou para mim? Não, Eu, não eu quero. espero o tempo que for, mas vai ser com o senhor a minha esposa, inicia esse cara, mano. Coitado dele, já tá seis meses. Eu falei, não, mas espera mais um pouco. Anderson, já tá dez meses. Eu falei, não, mas espera mais um pouco. Quando fez um ano. Um ano eu iniciei ele. Mas aí você sentiu mais confiança nele ou mais confiança em você para fazer isso? Esse... Na Essa realidade, coisa? cara, era algo que eu não queria, porque o Espírito trabalha comigo, o Marabô, ele sempre falou que ele ia montar o exército dele e a casa era dele. E Exu é territorialista, cara. Quando eu falo que Exu é territorialista. O pau quebra se, mesmo. O pau quebra. Se o Exu que ele é de Kimbanda, o culto dele é visceral, se ele baixa no terreiro de Umbanda, ele vai dominar aquele espaço todo. Porque ele vai olhar e falar, nossa, aqui. aqui eu tô tá cara, cara. Aqui eu vou, tô tranquilo, eu vou tomar esse território. Aqui, né? eu vou, aqui eu vou tomando. E ele vai tomando o território, sim senhor. Exu e é territorialista. Antes da gente continuar. A gente tem um sorteio que vai ser feito hoje aí. Eu queria que o Tata falasse um pouco mais. Opa! Eu quero saber como é, que é essa tomada de, de espaço do, do Exu, da Bomba Gira LT, de quem Mas antes da gente falar sobre isso, a gente tem um curso que a gente vai sortear hoje, né, Tata? Curso de Exu. Tem Exu e Pomba Gira na plataforma Umbanda Raiz, né? Depois a gente vê como que vai ser esse sorteio aí. Mas é um curso onde eu procuro trazer. A vivência minha com o Exu. Meu aprendizado que eu tive, né, com os mais velhos, então, é o curso, porra, que eu ensino banho, trabalho, feitiço. É um curso foda. Geralmente aqui a gente faz o seguinte, tá, Tata? Tá, tá, pra, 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 pra você entender. A gente, o pessoal envia o PIX a partir de R$10,00. 119 7764 E ao fim do programa a gente faz sorteio. Demorou. Aí a gente encaminha pra você a pessoa que foi a vencedora. Então. Você que quiser participar do sorteio, é um curso de Exu, Pombagira, ali como ele disse, fala um pouco, de, fala, abrange a história dele, abrange também o que ele conheceu, o que foi falado uh, sobre essas entidades, ensina-lhe feitiços, banhos, magias, enfim. para você participar, Pix no 1197764, 7222, acima de 10 reais. Você vai estar concorrendo e vale a pena ficar aquela dica. Quanto mais Pix você fizer, mais chance você tem de ganhar. Porque é pelos nomes ele que a gente vai escolhendo em relação a, a, aos Pix que entra Então, se você fizer 10, você tem mais chance de ganhar. Se você fizer 1. Um. Pois é, é, com certeza. Com certeza né? E tem uma galera boa na live aí, né? A galera vai. Eu espero que o pessoal chegue junto pra ajudar. Chegue a junto, gente ajuda, a gente ajuda aí. Vai continuar que a gente tem algo pra pagar. É. Esse... <laughs> é dia 10, agora. <risos> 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 Sério, meu Deus, chega... E, e tá, final de ano é uma merda, cara. Final de ano é, eles, ano é puxado. Estúdio, porque o pessoal acha que, que programa se faz só até novembro, tá ligado? E aí depois eles ralam. É que nem a faz escolar, é né, mano? Mas não de é jeito. assim. Vai fazer isso no YouTube pra você ver. Você toma uma bomba. Na roça. Então, 11977647222 é a nossa Chave Pix. Tá aqui na descrição, tá na tela também. Tá beneficiário Felipe Torres. Você faz aí você vai estar tá concorrendo. Eu vou estar tá falando mais durante a live, tá bom? É... E não esquece de deixar o like. Deixa o like e também tem tá nosso canal de cortes. Cortes do Isto não é podcast oficial, tá bom? Tem muita coisa lá sobre Kimbanda, ocultismo, enfim. É, você falou sobre. Territorialismo. Sobre o ter territorialismo do Exu, né, de Kimbanda, da Pomba Gira. Dentro, vamos supor, de um terreiro de Umbanda. Que, quando você diz que ele chega e vai tomando ali, o que é esse tomar? O tomar, cara, é justamente isso. Eu sempre vou usar eu como exemplo. Tá. Sempre quando o Marabu incorporava, né? Ele trabalhava. Ele sempre falava para todos. Não. Aqui é a minha casa e um dia vocês vão entender. Então ele ia ajudando e aproximando para perto dele pessoas pontuais, pessoas pontuais, pessoas chaves. Só que eu nunca Entendia isso, fala, ah, larga pra lá isso aí. Pois bem, 2021 eu inicio, meu primeiro iniciado. Aí ele trouxe uma outra pessoa. E eu fazia a iniciação no terreiro de Umbanda, porque eu só tinha um espaço. Eu não queria outro. Então eu tive dois iniciados. Chegou novembro, eu iniciei mais dois, tinha quatro. Quando eu viro para 2022. Quando foi no dia... Eu faço aniversário dia 4 de novembro. Quando parabéns. foi no. É, Abravado, foi, foi. Mas, obrigado. Foi semana, quando parabéns. foi no dia. <laughs> Não sei se foi uns dois, três dias depois. Tivemos uma gira no terreiro, o um Marabã Incorpora e fala. Avisa o meu menino que acabou. Aqui é meu e eu vou arrumar outro lugar para vocês tirar essas coisas daqui, que era a Umbanda. Na semana seguinte aparece o espaço para eu mudar o terreiro de Umbanda, do nada. Nós, nosso terreiro, nós éramos em 30 pessoas, num espaço de 150 metros quadrados, vira para 2022 eu vou para quase 60 filhos de Umbanda, num espaço de 600 metros quadrados, e aquele espaço lá ficou o quê? A casa dele. Ah, ficou ali. a casa dele ali e ele abraçou ali. Ele... ele despejou a Umbanda. E ali ficou a casa dele. Em 2022 eu inicio 80 pessoas. Em 2022, Exu me leva pra Europa, mano. Pra Portugal fazer iniciação. Porra, você iniciou 80 pessoas. Eu trabalhei em 2022 de domingo a domingo. Eu não consegui ir numa reunião de escola numa festa do Dia dos Pais do meu filho, mano. E Marabu falando: "Eu vou montar um exército". E aí voltando um pouco, né? Lá em 2018, 2019, não tinha ninguém que falava de Kimbanda. Existiam muitas publicações do Copini, mas era, era Facebook, até porque o Instagram não era tão engajado não, como não. é hoje. Uhum. E alguns poucos fóruns por aí. E alguns tinha. poucos fóruns e tal, mas não tinha. E a gente já falava muito disso. Depois, cara, hoje você chacoalha uma árvore e cai aqui em bandeiro. Acho que 2023 é, foi o ano que estourou, velho. 2023 mano. estourou. Hoje. A, a, casa... gente, a gente tem um pouquinho de culpa. Hoje. <laughs> hoje a Casa de Marabô hoje nós temos 142 iniciados. Com o templo aberto em dois anos. E foi uma loucura, cara. Uma loucura. E aí vem a grande questão. Como que você administra a umbanda e a Kimbanda? É, Pois é. Um, é o tema. É. Como você vai cultuar a Kimbanda e a umbanda? Porque existe um pouco dessa, existe um pouco caralho, existe muito dessa dúvida, principalmente com em relação a muitos Kimbandeiros que vêm aqui, em relação a ou, ou meio que fechar a cara para para umbanda, um o sincretismo para pra... e a gente vai falar sobre isso. Porém Antes, eu quero falar de um dos nossos colaboradores. Manda a bala, vamos lá. a gente dar aquele tempo de ir no banheiro, beber água e o pessoal de casa conhecer. É... Vamos falar da Matildes? Vamos de Matilda. Vamos de Matilda Matildes aí no ar, Giziel. Dois Limpeza e a gente de Limpeza e descarrego no pentagrama. Recomendado para você que está se sentindo depressivo, pesado, com extremo cansaço, sente que está sendo atacado espiritualmente. Tudo estava indo bem. E de repente você começou a ter perdas financeiras, ficou desempregado ou está quase fechando seu negócio por falta de clientes. Brigas em casa que começam por motivos bobos e se tornam sérias. Você que já fez a limpeza anterior e sentiu que agora a vida está fluindo melhor, continue se limpando todos os meses para se manter bem. Valor do rito coletivo: R$ 180. Reais. Para o rito individual, consulte as condições no Telegram. Pagamento por Pix ou cartão diretamente pelo site do templo temploavinash.com.br/loja. Templo Avinash, Templo de Dianus, Lilith, Kimbanda e Goetia. Rito Luciferiano Mensal Há mais de quatro anos ocorre o ritual Luciferiano Mensal. Sempre com muitos resultados positivos. A Egrégora é evocada em prol da sua vida financeira. Seu nome ficará firmado por 30 dias, atraindo novas oportunidades, crescimento financeiro e profissional, quitação de dívidas, aquisição de bens e movimentos financeiros. Todos os meses recebemos muitos depoimentos de novos empregos, negócios e dinheiro inesperado. O rito é realizado todos os meses, consulte a agenda no site. Valor, 150 reais. O pagamento pode ser realizado por pix ou cartão, diretamente no site do templo, temploavinash.com.br barra loja. Obtenha a prosperidade que sempre desejou. Templo Avinash. Templo de Dianos. Lilith, Kimbanda e Goetia. É isso aí pessoal, você viu sobre o templo da sacerdotisa Matildes, então você quiser entrar em contato, fazer seus trabalhos jogo de oráculo, iniciação, pactuação com ela. Tem aí o site sacerdotisamatildes.com.br, sacerdotisamatildes.com.br deve estar aí na tela. E também o WhatsApp 11947982723, 11947982723. Vale lembrar que todos os nossos colaboradores também estão aqui na nossa descrição. Um beijão aí para Matildes. Vou continuar aqui o papo, Vamos continuar o papo. É... A gente estava falando do que exatamente? Um é. bando e que é Como é que você consegue administrar eu, eu, os eu, dois? Me, me vem uma dúvida antes disso. É, quando você. Lá atrás, quando você encontra aquele, aquele preto velho que foi um, um médico que te encontrou no hospital, ele, você diz que ele levanta e você ele levanta assim, o rosto e você vê que é ele. É, aquele médico que estava incorporado, quando, quando desincorporou, quando teve a incorporação dele e tal. Você chegou a conversar com ele? A fisionomia era a mesma? Foi uma, foi uma tela mental tua que enxergou aquele médico? Puta, cara, eu é... não consigo descrever porque o pai Roberto ele é um artista. Ele era é ele, can... que incorporado? ele, é, ele ah. é um cantor, porra, sensacional. Nunca tinha visto ele na minha vida, ah. até porque eu não ia em Terreiro. Minha Sim. tia que me levou lá, né? E quando eu e quando eu olho aquela quando ele me olha para mim, né? Ele com cachimbo tudo, porra. Eu, eu só enxergava aquele médico. médico. Ah, então, assim, hoje em então, dia. Então eu não sei. Ele, não tem nada a ver com o médico. Né? Nada. O médico era tipo meio que meio negro. E ele, porra, é totalmente branco, cara. Ah, tipo, então. nada. Uhum. É, é como se o espírito tivesse materializado na Como na, se na, tivesse, na que eu olhava para ele assim, eu, ina, era inacreditável, cara. E aí eu não conversei nada porque eu não consegui falar nem com ninguém, <laughs> né? Eu queria ir embora logo daquele lugar, né? Falei, o que, que tá acontecendo isso aqui, né? Eu fiquei em choque, não tem o <laughs> que fazer. Né? É, sobre esse, esse ponto de, de culto mesmo, de um banda que banda, Eles se desencontram em algum momento? Vamos lá, cara. Muito importante isso aí. Eu gosto sempre de salientar, deixar muito bem claro que isso aí é o que eu pratico, né? Então é o que eu brinco, né? Eu sou responsável pelo aquilo que eu falo, né? Não pelo que as pessoas entendem. Sim, claro. A Umbanda que eu sempre pratiquei. Pela qual eu me torna um Sacerdote era uma umbanda que já matava animais, uma umbanda que fazia ebó, uma umbanda que fazia saculupemba, uma umbanda. Umbanda, como Sim. eu faço hoje. Então, o nosso culto de Exu, o nosso culto para a espiritualidade, era muito diferente do que essa umbanda, de que algumas umbandas que eu vejo hoje em dia. Sim. Então, é, para mim, o culto de Exu era normal. Tanto é que tem muitas pessoas que vai na minha casa numa gíria de Exu e fala Mano, que bagulho louco Porque na minha casa eu canto Na casa de Umbanda Beuzebú avisa Satanás Tem diabo na terra e tá chegando mais Na minha casa de Umbanda eu não canto Pra Exu Exu, não Entendeu? Eu pisei no tição e espalhei Quem tem medo de Exu não sai de casa na minha casa, Exu é o diabo. Porque perante essa sociedade medíocre nossa, Exu ele tem que ser o diabo, mano. E aí a galera, então ela sempre, quando foi no meu de Umbanda, eles sempre viram o culto de Exu desse jeito. Mais latente. Mais latente. Então os meus filhos de santo é, se habituaram a esse culto. Eles são formados e moldados Dentro desse culto Porém, quando estamos na Kimbanda Que são ritualísticas Diferentes As pessoas falam, porra, mas pai, como que você separa? É simples É simples Eu, hoje eu consigo me dar hum. Esse luxo de eu ter o meu terreiro De umbanda, Sim. num lugar E o meu templo de kimbanda Em outro o templo de Quimbanda é uma ritualística, o meu terreiro de Umbanda é outra. Eu tenho dias pra Umbanda. Assim como eu tenho dias pra Quimbanda Tanto é que no meu terreiro de Umbanda eu não falo de Kimbanda. Aí você é o Exu da, da sua casa de Quimbanda é Exu Marabô. Ele não entra na tua casa de Umbanda. Ele incorpora normal. Mas ali ele já trata. Ele, mas... ele, ele respeita os limites da casa ali. Até porque Exu, a espiritualidade no contexto geral, ela é inteligente. Principalmente Exu. Exu é convidado na Umbanda. Um bandista que acredita. Isso vai dar um corte muito bom, viu? Uhum. Um bandista que acredita que Exu é da Umbanda é um bandista alienado. Exu nunca foi da Umbanda. Exu nunca foi da Umbanda, nunca foi da Kimbanda. Exu não tem religião. Nem Candomblé, nada. nada. Exu não tem. Exu, você vai cultuar ele, você vai chamar ele aonde você quiser. Isso é um fato. Só que na Umbanda, ele não pode ser visceral. Você ele não chama, pode eu... olhar para um consulente e falar: O consulente está lá, ô oh, meu velho, me ajuda. Preciso do emprego. O Exu não vai poder olhar para ele e falar: Você é um puto de um vagabundo, fila da puta, e não levanta para trabalhar. Lá na Kimbanda, esse tipo de pessoa não chega nem a falar para o Exu. O da onde tiver vai olhar para a pessoa e vai falar, você é um puta de um vagabundo. Você entendeu? Porque dentro da Umbanda existe uma egrégora de espíritos que são diferentes da Quimbanda. Uhum. Na minha casa, minha casa é de caboclo. O dono da casa, é sou o caboclo arrancatou que trabalha comigo, Pena Verde que é minha esposa. Então, todos os espíritos que ali incorpora vem por uma regência, por uma ordem, por uma disciplina. Esse ponto que você falou, que Exu, se você quiser chamar, você chama em qualquer lugar, não é, não é dentro de uma, uma cajumbanda, de de do Kimbanda, do Ganomblé, né? que ele não tem um espaço. Então quer dizer que, vamos supor, se eu estiver dentro de uma igreja católica e quiser fazer uma, chamar Exu ali ao lado de uma imagem de Cristo e tal, tem problema? Problema algum. Existem diversos vídeos e estudos dentro do próprio YouTube onde tem terreiros que no dia dos finados faz giras de esquerda dentro de uma igreja católica. Salvo engano, acho que aqui perto é, Aqui em Santa Isabel Não tem nada a ver disso A maneira como eu entendo o Exu dentro da Kimbanda Ela foge a qualquer tipo de sincretismo uhum. Eu não sou um tipo de quimbandeiro que vai cantar Jesus é um fracassado Não Não Eu, eu não tenho A nossa tradição com a Gangola, Nós temos uma base, banto uma base Congo e aí é, e é, isso precisa ficar muito bem claro a cultura Congo ela existem diversas práticas dentro dessa cultura dentro da nossa cultura do nosso entendimento nós da nós temos um, um Deus digamos assim chamado Zambi Apongo. que é o criador nosso ah, é Zambi né quando o Zambi dá o moio pra gente que é o sopro da vida quando ele sopra o moio e a gente a vida. Ou seja, se ele é o criador de tudo, se ele é o criador de tudo, eu não tenho inimigo. Não faz sentido eu ter inimigo. É porque ele criou seu inimigo? Se ele criou tudo, eu não tenho inimigo. Né? E Exu, dentro do nosso entendimento, tá? Ele é um grande ancestral. Né? Ele é um grande guerreiro. Ele é um grande indoque e aí eu já vou mais para diáspora africana até porque a minha quimbanda é dessa né é eu tenho falar. rituais né eu tenho alguns rituais e elementos né como um deles em né que é o Então a gente usa medicinas por exemplo né então tem a gente usa muito pó né a gente usa muito muita erva então o quimbanda na minha casa se os caras fizerem um corte só disso, parece que a gente tá falando da biqueira, você viu? A gente usa muito pó e muita muito erva. Muito pó e muita erva. <laughs> Vai falar, pô, o Bandeiro que usa pó e erva. <laughs> Mas, o iniciado na minha casa, ele, quando eu falo que ele entende de erva, ele precisa entender. Não tô falando de Arruda, Guiné e Quebra Pedra. Tô falando de, no mínimo, 70 tipos de ervas. Né? Você, então, é louco, né? você, tem, você tem que ter esse conhecimento, né, cara? Isso, é. isso, é o, isso, dentro da minha tradição de Kimbanda, é o necessário. É, que muita, é gente, que muita gente não enxerga, assim. Muita gente enxerga que Kimbanda, Umbanda, seja lá o que for, é só você lá fazer o culto, fazer uns feitiços e tal. Não, mas e matar você, bicho. É, e não é. sabe que, cara, é, você saber mexer com elementos que trazem energia da natureza é essencial, né? Então a gente usa casca de árvores, a gente usa é, galhos principalmente de figueira. Se o galho cruza, se o galho não cruza, se ele tá para baixo, se ele tá para cima, tudo dentro da nossa quimbanda tem um significado. E isso você não aprende, meu amigo. <laughs> em duas visitas no templo que você foi iniciado, não tem como. Entendeu? Então, a casa de Marabô hoje é, o que eu cobro muitos dos meus iniciados, eu brinco lá, eu falo que eu, com duas faculdades, sou o que menos sei. Porque hoje Exu me abençoa. As pessoas falam, porra, mas é muito difícil iniciar com o Tata. É, porque eu escolho quem eu vou iniciar. Porra, mas você escolhe? Escolho. Às vezes, porra, eu tenho um dedo podre da porra. Às vezes a gente escolhe uns, né? Mas é normal. E, porra, eu tenho doutores, cara. Eu tenho médicos, eu tenho médicas, eu tenho polícias, eu tenho delegados, eu tenho empresários eu tenho diretores de multinacionais eu não tenho um iniciado meu que vai perguntar para mim Tata, por que você usa a ruda? Falo, ah, porque a ruda é, é o fogo verde ele vai olhar pra mim e falar, ah tá bom não é isso, é. Mano. Ele quer explicação, ele quer saber a Por quê, né? Por quê? Por né? quê? quê? Mas é isso que é interessante. Tata, esse... por que, que você está usando uhum. essa erva com essa para fazer esse pó? É isso que você quer. Você quer uma interessada. É É o embate, cara. Eu falo para eles... E os... eu aposto que você aprende ah, muito Caralho, eu aprendo, eu falo com para eles. Assim, né? A nossa troca ela é tão sadia, ela é tão real, que eu aprendo muito com eles. Eu... Existe uma coisa, isso vai dar um bom corte também. Aquele que não ensina, não aprende. Sim, é verdade. Aquele que não ensina, não aprende. Quanto mais você ensinar, mais você vai aprender. Porque isso te exige o seu conhecimento e o seu estudo 36 horas por dia. 36 horas por dia. Então, um iniciado meu me pede para que eu ensine um banho, alguma coisa, eu vou e ensino. Se ele não me questionar aquilo, eu não ensino mais, porque para mim é um desinteressado. Legal então, isso. quando eu ensino um banho para ele, ele pergunta para mim: "Tata, essa essa erva é para isso, isso é para isso, isso é para isso". Eu olho e falo: "Puta, tá na linha, tá do jeito que eu quero". Porque existe a Kimbanda, ela é magística, cara. A Kimbanda é junção de elementos. Você levanta uma pessoa e derruba uma pessoa com erva, com folha, com reza. Dentro da minha casa, nós temos cantiga pra erva, pra encantar a erva, Caralho. pra acender vela. as encantamento da erva? É. Essa eu nunca falar. Se eu vou colher, vai é ter mesmo. iniciação. A erva, se eu vou colher de noite, de dia, com a mão direita, com a mão esquerda, tudo isso eu aprendi com o meu sacerdote. E é o que eu passo para eles. Então, ou seja... Eu tenho que escolher quem eu vou iniciar. Porque quem na minha casa procura Exu para ter um assentamento e ir embora, essa pessoa vem, tem um assentamento e vai embora. Não fica. Não fica. As pessoas o assentamento fala, é a casa do Exu? Assentamento é, é o Exu. Assentamento é a representatividade daquela energia. E dentro do assentamento vão dezenas. Arrisco falar centenas de elementos para representar o seu ancestral. Dentro da minha quimbanda é possível saber se seu Exu Pomba Gira, ele foi alguém da sua família, não com nome, mas se ele é consanguíneo a você. E se ele é consanguíneo a você, e se esse grande ancestral da sua vida gostava de comer arroz e feijão. Você não vai oferecer o seu Exu porque você está acostumado, tá bitolado a dar farinha mal feita para ele, a dar cachaça velha? a da charuto barato. E o Exu que não fumava, aprendeu a fumar. É. Quem aqui não tem um parente que não fuma? Quem aqui não tem um parente que não bebe? E se esse parente é o grande ancestral, por que comigo ele vai ter que beber e fumar? Ele não vai se uhum. conectar com você dessa ah, forma. Ele vai até se conectar, mas assim, não é da vontade dele, uma tá é, coisa é. que ele não quer. Entendeu? Só que assim, dentro da Kimbanda Exu, ele vai, ele vai ser Exu, meu camarada. A Kimbanda que nós praticamos é uma Kimbanda também que tem outros agrupamentos de espíritos. Exemplo, o caboclo. Aí tem algumas pessoas que falam, ah, é caboclo em bandeiro. Não. Não. Dentro da Kimbanda ele é Exu. Caboclo também é Exu dentro da Kimbanda. Isso. Uhum. Eu trabalho com um caboclo chamado Arranca-Toco. Se um dia ele pisa na Kimbanda, ele vai ser o Exu Arranca-Toco. Entendi, legal. Entendeu? Assim como tem. O Exu cobra coral, acabou, cobra coral. Assim como tem o Exu, Ventania, Caboclo ventania. acabou com o ventania. sete flechas ali e virou Exu, Exu, sete flechas? É, aí é muito difícil. Esse sete flecha pena verde, pena vermelha, ele vai ter que dentro da Kimbanda fazer parte de uma egrégora de espírito. Tranca rua, marabô, tiririri. Ele, ele, ele já muda esse, esse ele nome? Ele já dele. muda. Ele já muda. Dentro da minha Quimbanda, a gente cultua os quimzumbeiros. São os pretos de Kizomba. Que quem me passou esse fundamento foi o meu ex-amigão Copini. Ele vai até dar risada que eu falo que ele é meu ex-amigo, ele me abandona, não manda mensagem para mim, esse viado. E, porra, ele que me passou esse fundamento que foi assim, sensacional. E eu cuido do meu velho quizomba Kizomba lá. Entendeu? Então, ou seja, é... a quimbanda da Casa de Marabô, tá? a quimbanda do Tata Anderson, do Tata Camulepambo, ela funciona assim. Ponto. Ah, mas aqui em banda do vizinho funciona diferente. Tá tudo bem, mano. Tá tudo bem. Faz a sua lá, eu faço a minha aqui e acabou. Exato. Né? Tá dando cara. certo vocês. Exato. Eu... Até porque eu não posso. Existem que em bandeiros que se intitulam como iniciadores. Eu sou mestre, eu sou iniciador. Você vai vir para minha casa, eu vou te iniciar. Você vai aprender, você vai sair e se vira. Só que aí entra uma questão chamada reciprocidade. Entendimento meu como sacerdote. Eu quero ter uma pessoa do meu lado que eu tenha afinidade com ela. Claro. Eu quero ter uma pessoa do meu lado que eu olhe para ela e falo, porra, Felipe, conte comigo, mano. Mas conta comigo se um dia você perder o emprego, se um dia você não tiver um dinheiro para pagar um aluguel, se não tiver um dinheiro para comer. Porra, eu te amo. Você é meu iniciado, você é meu filho. Você carrega dentro de você um pedaço da minha ancestralidade. Eu não sou o seu iniciador por dinheiro. É a mesma coisa do cara fazer um filho na rua e, e, largar, e largar, largar, né? Eu sou um pouco avesso a isso. Mas isso sou eu, tá? Isso sou eu. Tá, como você disse que gosta bastante de questionamento, é. em relação ao assentamento. De fato, tem osso que vai dentro do assentamento? É. A gente, Ass... chama, a gente chama de chocolate branco. Chocolate branco? É, não uh, sei kit se pode. Cat. Não sei se pode fazer essas coisas. Kat? Tem, com certeza tem. tem. Mas todo assentamento tem Não. Não? Não. Depende do de depende da gente... Depende do espírito. Depende do ponto de força, os reinos que esse espírito está vinculado. Se esse espírito está vinculado ao reino do cemitério. Dentro do reino do cemitério existe os povos uhum. Eu vou dar um exemplo aqui, Exu Caveira Ele fatalmente Ele vai estar tá no reino do cemitério, da Calunga No povo do Caveira, ou no povo de Catacumba Fatalmente Esse espírito vai osso É porque pô, já tá o nome, uhum. né? Caveira né, pô? Já tem o um nome Entendeu? Agora o um Marabuco trabalha comigo Vamos falar um Tranca Rua, por exemplo Tranca Rua das Almas, alguns vai e aí, é muito particular, então, né? Que falar, quem, quem determina o que vai ser o tratamento? Oráculo. Tudo é oráculo. Porque quando a gente abre o oráculo, o oráculo nada mais que é do que eu vou invocar o seu espírito para ele falar para mim o que ele quer. Eu não posso tirar da minha cabeça é. o que eu uhum. vou montar. Tudo é oráculo, cara. Aqui, que Bandeiro é oráculo. Ponto. Não existe uma receita pronta. Eu não. Aliás. Vou até corrigir. Eu não aprendi assim. Vai ficar legal? Eu não aprendi assim. Então, para mim. Cada indivíduo vai ter um. Uma... Até porque eu tenho a minha digital. Porra, você tem a sua. É, o claro, Filipão tem a é dele. Né? E o espírito é a mesma coisa. A mesma coisa. Já chegou em casa casos da pessoa ser iniciada numa linha de espírito e acabar com a vida da pessoa. A gente jogar. A gente averiguar que aquele espírito tava equivocado, a gente refaz o processo e a pessoa está feliz na vida. o negócio. Então é, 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 é algo bem é, tem que ser bem é, tem que ser bem cuidadoso, vamos dizer assim. E aí, você, e aí você consegue entender quando eu falo que para os meus filhos eu sou pai? É, eu consigo entender também o trabalhar de domingo a domingo. Você consegue entender? Porque não tem como meu camarada isso ser Porra, o Copini, ele, pra montar um assentamento, ele dura dois dias. Um dia que ele foi no meu templo, que ele viu a iniciação lá, que ele olhou o trabalho que a gente fez em dois dias de sete iniciações, ele falou. Ele, ele vira para mim e ele fala: Porra, mano, você tem saúde para isso, cara? Ele falou: Eu não tenho mais saúde para isso. Ele, Caralho, sete assentamento, porra. Eu pra montar um eu fico dois dias. Eu falo: Mestre, mas você já tá. Porra, você já tá calejado, né? eu, eu tô com saúde ainda, né? Então, quanto tá poder... Quantos ele já montou, não... né, aí, né? Quantos ele já não montou, é. cara? Quantos ele já não montou? E aí entra numa patifaria da porra, uma guerra do caralho de Kimbanda. Que a banda é boa, a banda não é boa, isso aqui não é bom. Então, ou seja, cara... Existe uma frase que eu uso até hoje, cara, que eu acho muito interessante. Eu assisto esse filme, minha esposa fica maluca, ela deve estar tá online. Ah, tá. Quero eu... mandar um beijo para ela. Eu quero até falar aqui, antes você fala, já fica o convite então para a Mama Sabrina, tá aqui com a gente também. Vamos trazer volta. ela. Já eu tá o assi... convite feito, hein? Eu assisto Tropa de Elite, mano, tipo, Uda. pra caralho. Não, todos. Ah. E ela fica puta comigo, né? E tem uma hora que o cara lá vira e fala, né? Cada cachorro que lamba a sua caceta. caceta. <laughs> Ponto. Eu sei da minha casa, mano Da casa do vizinho, não me interessa saber Eu sei dos meus filhos Dos filhos alheio Não me interessa saber a, a, a Tatiana... Simples assim A Tatiana fez uma pergunta aqui Ela fez várias vezes aqui Se pode sumir, seu o namorado sumir da sua vida Existe Existe, só arrumar o um outro Ela tava tá falando pode sumir, sumir. Ela tava tá falando de magia mesmo É, Cara eu não sou muito a favor a esses, essas magias vendidas em casa de artigo religioso porque é tudo desralado. Não, sim. Eu tô... Agora, uma magia muito bem feita some e muito rápido, com certeza. Funciona aí. assim. Antes de ler uma pergunta aqui, galera, para a pergunta ficar em destaque, dá para você fazer o super chat também, que acho que a partir de cinco reais fica em destaque. Tem aqui o cifrãozinho no no fim da tela e a gente consegue ler com mais tranquilidade. Ou também quem se torna membro do canal, ao lado do inscreva, se tenha seja membro a partir de quatro por mês, você se torna membro do canal e tem acesso a conteúdos exclusivos aí na playlist só para membros, tá bom? E vale lembrar que uh, você quiser concorrer ao sorteio do curso de Exu e Pombagira do Tata Anderson Munhoz. PIX a partir de R$10,00 na chave 11977647222 11977647222. O beneficiário é Felipe Torres. E galera, vamos ajudar a gente. Vocês estão gostando da live aí, vamos ajudar. Que a gente está precisando também. E é um curso sensacional. Você viu o que a gente tem aqui? Praticamente uma hora de live e olha o tanto de ensinamento e de coisa, coisa pra que para Tata mas é já passou. passou. Imagina o curso, curso. Como é maravilhoso. E você que tiver interesse no curso também, tem o, o Instagram. Arroba oficial Anderson oficial Casa de Marabô, E também o arroba Casa de e Ansan. Tá bom, gente? Isso tudo no Instagram, tá, galera? Vocês podem também entrar em contato com ele através de lá. É, deixa eu só fazer a pergunta da Daniela Daniela Silveira aqui em cima. Tata, como a sua Kimbanda acolhe aqueles que têm espiritualidade, mas que não tem como pagar muito? Porque a banda deixa eu só complementar: é, a gente tá, tem enxergado ela, de certa forma, como muito elitista. Como algo que tem que de fato ter, ter uma, uma bala ali para bancar. Como é que a tua Kimbanda trata e vê isso? Cara. Esse final de semana agora aqui eu vou iniciar duas pessoas de graça, que eu não cobrei um real, no free. Eu acho que tudo depende do oráculo da consulta. Porque vamos entender uma coisa, cara. Ah, porra, eu não tenho dinheiro, eu tô fudido, é isso, aquilo, aquilo outro, não arrumo emprego, lá. Blá, blá. Primeiro de tudo, cara, a nossa cabeça, né? Ela precisa estar muito bem alinhada, muito bem cuidada. E aí eu já vou entrar numa polêmica da porra aqui. Muitas quimbandas não se atrevem a cuidar de cabeça. A nossa quimbanda ela propicia isso, de uma forma diferente. Por que, que eu falo isso? Porque quando você jogar lá Kimbanda Congo, vai aparecer muita coisa. Eu digo pelo que eu aprendi. Porque se eu primeiro não equilibrar a cabeça da pessoa, ela não vai ter um bom caminhar. Isso é uma coisa... Isso é um fato. Né? Então, poxa, se eu joguei a pessoa... Aí você vai cobrar dela que ela tenha prosperidade, que ela tenha... Que aí ela vai estar equilibrada, que ela vai estar... Né? Agora, Exato. Olha, olha, agora olha pra sua experiência. E muitas ali. vezes, cara, muitas vezes, e, eu, e o meu iniciado que tá aqui, eu já... Eu já fiz essa cobrança. Eu já fiz esse ebó nele. É o que eu mais adoro de fazer. De comer o rabo. E quando eu sei que a pessoa ela tem a capacidade de tudo. Mas falta um chacoalhão. E eu regaço. Aí a pessoa acorda. Eu falo pronto. Você já ganhou um ebó do papai de graça. Então ou seja. Quando eu jogo para a pessoa. Tem aquela necessidade. A pessoa ela precisa etc e tal. A gente inicia. Tem que entender que a Kimbanda ela é a troca justa. Né? Só que tudo também passa pelo dono da casa, né? Óbvio. Uhum. Então o Marabô vai estar tá com a pessoa, ele vai falar. vai, É que ele é foda, que ele costuma fazer isso. Por que, que eu não faço culto? Nesse ano eu fiz cinco cultos só. Porque nesses cinco cultos eu já vou iniciar três de graça. Porque a pessoa vai lá, ele olha a pessoa, tá fodida, ele fala. Eu cata alguém brincando. ali e fala: ó, fala pro meu menino que peça a pessoa aqui, ele vai fazer tudo, é eu que tô mandando. Que na minha casa o Exu mandou, falou, tá mais que mandado. Vou iniciar. Mas, Tata, você vai iniciar, mas a pessoa vai comprar alguma coisa? Nada. Você não quer saber disso. Eu não quero saber disso. Eu vou iniciar ela com tudo que eu faço para todos. Então a em Banda, ela não. Eu vou dizer mais uma vez, a minha em Banda, a gente não enxerga desse jeito. Até porque eu tenho advogados. Entenda que é o que eu falo, nós somos uma família. Então, porra, se eu tenho um advogado na minha quimbanda, o Não meu advogado vai ser, advogado pegar, vai ser ele. Eu que... é, é uma eu... é isso. Se eu tenho um, um, um contador, porra, é você que vai tomar conta da minha empresa. Mas eu enxergo isso? Se quando... eu tenho um administrador, porra, é você que vai fazer. Quem me abriu muitos olhos para isso foi é o próprio Copini. A gente conversa muito, mano. E é, ele é... me abriu muito a mente para isso. Eu acho que o, o Copini é um cara, e eu, eu também vejo isso em você, que ele enxerga que a Kimbanda, ela tem um papel social também. Louca, né? Porra, mas gigantesco. Cara, o meu templo de Kimbanda, ele é de frente a uma igreja. Uhum. Batista. Eu cuido da sobrinha do pastor. Ele levou ela, pegou na mão dela, bateu no templo e falou, meu amigo, me ajuda, pelo amor de Deus. Uma menina que hoje tem 17 anos e tem dois filhos. Nem sabe quem é o pai. Virada no caralho. É. Ou seja, ele enxergou que ali a igreja não era o um lugar pra ela. Porque tem espaço que é, espaço que não é mesmo. E ele pegou ela, levou lá. Daí o que eu fiz? Falei, entra aqui. E foi bem num, num, numa semana que eu tinha feito o orô então tinha cabeça de bicho pra todo lado. Eu falei, entra aí no que ele olhou todo o tempo ele olhou ele olhou ele caramba eu falei é isso e a menina olhou ela falou nossa que da hora era <laughs> é lugar dela ou é, seja sempre bom. quando tem culto a menina vai eu jogo para ela regularmente jogo para a mãe dela regularmente ou seja tá com uma vida boa tá com uma vida caminhando 17 anos mãe de dois filhos O primeiro filho foi grávida com 14 anos Porra. O templo, a Casa de Marabô fica no fundo da Zona Leste. Em Guaianás, no bairro Lagiado, do lado do cemitério lajeado. Se eu não fizer pelo meu entorno, estou morto, mano. Meu papel social. O que, que adianta eu ter e tralhado de iniciado, eu ir para a Europa, eu estar tá bem, meus iniciados tá bem. E todo mundo tá, e lá quando, tá você fechando o olho para pra... e eu fechando o olho para fora, para a porta, é, para minha tua... porta. Quando eu mato um bicho lá dentro, eu ponho lá fora, aquele cara devia rasgar o saco de lixo para catar aquela carcaça de bicho velha para comer. Eu não, eu não consigo pensar assim, mano. Tem uma pergunta aqui do Gabriel Freire. Ele mandou um super chat, obrigado Gabriel. Qual a iniciação mais marcante que o senhor realizou? Cara, a iniciação mais marcante na minha vida foi de um exu chamado Caminaloa, do senhor Roberto, de 70 anos de idade. Caralho. Qual o nome do exu? Caminaloa. Caminaloa? Caminaloa. Caminaloa. É. Seu Roberto é aposentado do metrô, teve uma vida sedenta na prostituição, na droga, 70 anos, hein? E a gente tivemos, tivemos que fazer a iniciação dele, que era de vida ou morte, né? E graças a Exu, a gente curou um câncer desse cara, mano. Ele, ó, só por isso que, que muito louco. Iniciamos, fizemos todo o processo, blá, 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 e ele já tinha feito uma bateria de exame. Eu só não sei a ordem, aí vocês me corrijam caso vocês sabem. É, eu não sei, é, você faz quimioterapia primeiro ou radioterapia? Rádio primeiro. Geralmente é rádio primeiro, primeiro né? Geralmente a radioterapia é, ela é mais leve. Depende, é, né? Então... Iria aumentar. Então vamos supor que ele fazia radioterapia e ia pra aquilo porque o bagulho tava louco. Iniciamos ele. Chegou o resultado do exame e depois de duas semanas ele voltou no médico. Ele e o genro dele, que a gente vai iniciar agora. O médico catou os exames, olhou para ele, olhou para ele e falou: assim. Roberto, deixa eu fazer uma pergunta pro senhor. O senhor está indo em alguma igreja? O Roberto ele é muito doidão. Ele. Rapaz! Eles chamam de culto lá. Não é igreja, não. um médico olhou para ele e falou. Cara, então você vai lá, né? Não sei se é pastor ou não sei o que é, mas você agradece. Porque a gente vai suspender os seus tratamentos porque não tem mais o câncer. O velho me infarta? Quase ele morreu infartado de receber a não, porra da notícia. notícia. Ele infartou mesmo? Infartou. Na, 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 na mesa, no consultório. E aí, o, é o que... genro dele me liga desesperado. Eu falei eu falei, fala pra esse filho da puta não morrer. Porque ele não morreu de câncer, ele passou por um processo de iniciação foda, não morreu. Ele vai morrer que recebeu a notícia que tá curado, porra. E, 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 e porra, a gente brinca com ele até hoje. E porra, 70 anos de idade, cara. Fez um ano de iniciado, foi o um ano passado. Essa iniciação me marcou muito. E quando eu dei o título para minha esposa, ali foi foda. Porque é minha esposa, né? E tem rituais que eu tenho que fazer. Que eu olhava para ela, eu já pensava, eu falei, a hora que eu chegar em casa, ela vai levar pro pessoal. Eu tô fudido, vou apanhar dela em casa, né? Nunca mais essa mulher vai dormir comigo na cama. E foi essas duas iniciações que marcou pra mim bastante. Mas por que você disse que ela ia levar pro pessoal dentro. É porque dentro da nossa família, cara, no processo iniciático, existem alguns rituais que a gente faz. Entendeu? Que é meio hardcore. Você tá. É você... no limite. Tô vendo que você assiste bastante tropa de elite mesmo. É mesmo. Mas. Ra... Hard... Hard... Vai desistir? Vai desistir. Hardcore, no em que nível você disse? Ah, depende. Tem gente que se mija, tem gente que pede para ir cagar no banheiro. Depende. Hardcore. Mas não é a tua, cara. Você não tá ali dando diurético para ela, nem dando laxante. A pessoa se mija e se caga. Qual, qual. O porquê que ela se mija, se caga? É ritual, né, cara? A gente faz ritual, tem rituais, tem fundamentações que não tem como a gente explicar, né? Algumas fotos que a gente posta na casa de Marabô, as pessoas conseguem deduzir o que é. Né? Algumas partes, né? Então, mais outras. É legal. <laughs> Eu tenho uma Nossa. galera boa, os meus demônios lá, os meus iniciados são tudo as pestes. Tem pergunta aqui do, do superchat, Jones Braga, conhece? Jones Braga, iniciado é. meu. Manda aqui, ó. Pergunta pro Tata se ele é pica de cachorro ou pica de pão. <laughs> Tá aí, mano. Fez o superchat falei. Mano. Oi, Jones, nós é brabo, filho. Nós somos, não nós é pica de cachorro. É piadinha interna, não? É piada interna, não? meu Deus. É... Deus, Deus. É... Tem uma pergunta do Gilberto Júnior, segura aí, ô Rafael. Eu quero... Gilberto Júnior? É, eu quero fazer do Marcelo Wagner também, que é superchat, mas antes eu vou fazer mais um colaborador nosso. Ô, José, ó. vamos fazer dessa vez aqui. Uh o TV Tarot. TV Tarot. Fica com a gente, galera. A gente já está de volta. O Tarot é um dos oráculos mais antigos do mundo. E ele serve para aconselhar você em várias áreas da sua vida. O nosso TV Tarot funciona online 24 horas por dia. E para você ter um atendimento... É só você acessar o nosso site com os melhores tarólogos do Brasil, selecionados para atender você. tvtarô.com.br É isso aí, galera. Você viu sobre o TV Tarot e no TV Tarô tem os melhores tarólogos e videntes do Brasil online para atender você 24 horas por dia no conforto da sua casa, com sigilo e muita espiritualidade. Para ser atendido muito fácil, você acessa tvtaru.com.br, escolhe seu vidente para atendimento, aí você vai escolher o seu pacote de minutos, que a partir de 10 minutos, vai fazer o pagamento, que é através de cartão de crédito ou PIX, e pronto, você já pode começar seu atendimento espiritual online ao vivo. E tem uma coisa muito legal, duas coisas muito legais: que a primeira é, é você comprando hoje, vamos supor, 30 minutos, você ganha mais 30. Então você vai ficar, vai, com 60 minutos, ou seja, uma hora. E. Interessante também falar que se você fizer um atendimento, por exemplo, de 20 minutos, você quer fazer um atendimento lá, escolher o seu tarólogo, o seu vidente fez um atendimento de 20 minutos com ele. Vai sobrar 40 minutos. Esses 40 minutos ficam ali guardados para você usar em outra ocasião, quando você precisar, seja com o mesmo vidente, com o mesmo tarólogo ou até com outra pessoa, tá bom? Então fica ao seu critério, para isso você entra no TV Tarô com no final.com.br ou agenda seu horário através do 11999 70 1023 11 9 99 70 1023 10 e o instagram arroba tvtarooficial TV um beijo pra Kelly da obrigado por estar conosco tamo junto é, primeiro vamos fazer a pergunta aqui do superchat não vou perder Marcelo Wagner é, Fico confuso quando dizem queixou é show o diabo poderia discorrer sobre isso é um sentido figurado ou é literal. Diabo no, no, no dicionário é, segundo a religião cristã, o anjo rebelde, Satanás, que foi expulso do céu e precipitado no abismo, que seria o inferno. E dentro de religiões, segundo a crença de diferentes po povos antigos e modernos, espírito ou gênio do mal, anjo mal. Isso é o que tá no dicionário. Pois é, ele já quase respondeu, né? Quando a gente fala que Exu é o Não, diabo. Não, essa aí foi eu que falei do dicionário você que falou. É, só complementei para você. Tá. Quando a gente fala que Exu é o diabo. A figura é no sentido figurado, né? Até porque criaram-se o diabo, né? Ou seja, ele não é o opositor. nem Exu é a mesma coisa. Exu sempre vai ser a oposição. Quando a gente fala que a Kimbanda é o culto de marginal. Não é culto de marginal. De bandido. Não é isso. É um culto que ele tem origem. Nas margens da sociedade, ou seja, de quem está excluído, é ali, no gueto. Né? Mas, mas eu acho que esse lance ali não é de ser oposição, que ele é o inimigo de Deus. Ali. O que eu vejo ali é, por exemplo, ali é o espírito que foi largado de mão ali por muita gente, que foi excluído. Se você é isso aí, desse Deus, eu não sou, não. Eu sou do. É exatamente. Outro deixa, deixa eu te falar uma coisa. Como que você vai chegar para o Exu, que quando ele incorporou, ele contou a história dele? Ele falou que ele foi escravo, que ele foi capado por desobediência. E que quem capou ele era um cristão. Esse espírito, ele vai ser good vibe? Ah, é fodendo. Né? Aquela. Aquela bruxa que veio deportada, que chegou aqui não tinha o que comer, foi parar nos cabarés, se prostituir para cuidar, alimentar os filhos. E aí, e aí tem pessoas que ah mas pombagira não é puta não é uma porra entenda muito bem o sentido da palavra tem um ponto que Sete Saias canta que a pombagira da minha esposa canta puta mil vezes puta eu sou a Sete Saia, rainha das prostitutas. aí tem pessoas uns escrocs que fala mas como a pombagira é uma vagabunda presta atenção entenda Quantas mães solteiras, quantas mães largadas, quantas mulheres que foi violentada? Ah, essa pombadira vai vir, eu sou a madre Teresa de Calcutá. Você tá de sacanagem comigo, né? Mas por que, que isso ganha força, cara? Que é engraçado como a revolta ela, ela ultrapassa os limites da vida e da morte. Pois é, cara. E Mas por que, que isso ganha força? Talvez porque você não tenha justiça em terra. Além de não ter justiça em terra. Você tem aqueles pseudos sacerdotes que, por conveniência, eles precisam de ter os gados. Sim, existe. Eu sou o único sacerdote que eu falo na internet no meu terreiro. Que incorporar faz mal. Que incorporar você perde energia vital, energia espiritual, a sua saúde. Incorporar faz mal. Acredito que eu devo aqui, eu devo ser o único que falando isso. O único eu nunca vi. Também. Eu já ouvi gente, sacerdotes, por exemplo, que, que, a mestra Vinasti, que sintomas físicos ali, né que para ela é uma sensação de morte, tal, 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 tal. tal. Mas que o, o incorporar faz mal, de fato. O né? incorporar faz mal, cara. Porque ah. o espírito ele vai beber, vai ficar no seu rim no seu fígado, no seu corpo. Vai fumar, é o seu pulmão. Você vai ficar horas sem se alimentar, sem se hidratar. Ah, mas o meu espírito, meu papai da Umbanda, ensinou que o meu espírito bebe e leva a bebida para o Anda. É isso que a gente ouve bastante. Então, você entende que isso é uma cretinice e isso deu força para que hoje as pessoas acreditem que Exu é meu guardião. Exu está do meu lado 24 horas por dia, é... eu cuido dele igual um animalzinho pet. É, sério do que? Quem me guarda não dorme. Quem me guarda não dorme, eu cuido dele igual um animalzinho pet e eu tô tudo bem. Isso deu força, infelizmente. E eu sou a mão de tudo isso, desde a minha umbanda. Então, é isso que eu falo, dentro da tua umbanda você já não trata já dessa eu forma. nunca tratei dessa forma. Eu nunca tratei dessa forma. Quem vai no meu terreiro vê lá que a gente canta a ponto, pesado, tudo, mas é Exu e pomba gira. tem nada disso. Né? Só que tem pessoas que falam, poxa, não. Na minha casa, né? Na sua casa, não é. Tá tudo bem. Uhum. Acabou. Acabou. Simples assim. É o respeito, né, cara? Você acha, você acha. Eu vou fazer a mesma pergunta que eu tinha feito. Acho que eu fiz pro um essa pergunta. Óbvio, você tem um terreiro de umbanda. Mas assim. Essa umbanda mais. tradicional que existe hoje em dia aí. Você acha que ela tem que acabar? O que você entende de tradicional? É, essa, essa Umbanda é justamente que trata o, o, o Exu, ou seja, a entidade, como um guardião, guardião é um câncer, que, coloca, que coloca realmente como aquilo lá, dá uma frutazinha, uma, uma Infeliz, cachaça, um Infelizmente foi. Infelizmente, essa Umbanda ela é um câncer. Ela é um câncer dentro dos Umbandistas. Só que, que aí que, chega. Por que, que tem espírito que se manifesta numa situação dessa? Então, cara, tem que ver se quer falar. É espírito de fato é que... é. E aí, cara, deixa eu te falar uma coisa, mano. Vocês são médios? Você frequentaram alguma coisa? Não? Ótimo. Porra, mano, eu fiquei um ano e seis meses para incorporar. Eu dentro de um terreiro, de uma casa que eu senti uma energia gigantesca, uma casa que tinha um toque, era foda. Eu fiquei um ano e seis meses. Como que você me vai fazer um curso de desenvolvimento online? Como uma pessoa coloca online 550 pessoas pagando 59,90 para fazer uma gira online, mano? Só que tem 550 pessoas que, se, que está se prestando a isso, meu camaradinha. Você está entendendo que a facilidade um umbandista, ele tá preocupado com a facilidade, cara. Teve a porra da pandemia, ninguém entendeu a real. O real significado da pandemia, ninguém entendeu. E aí, na pandemia, teve ideia pra tudo quanto foi lado. Esse Essa ideia é uma. Porra. É, fazer de dinheiro, né? Máquina de dinheiro. Porra, é a máquina de dinheiro. Só pra deixar claro em relação ao que você falou em relação a frequentar. É, eu sou cristão. Rafael não frequenta nada, né? Rafael? Não, não frequenta nenhuma no região. O José, ele, ele tem uma puxada mais ali pro xamanismo, ali, que ele gosta é. bastante. Eu perguntei que era pra saber se vocês tinham incorporado, não. só pra eu não, saber mas, a dificuldade, uma coisa, pra vocês verem. E a pessoa incorpora assim, em casa. É a mesma coisa, vou, vou começar a cantar a ponta aqui. Ó, quem incorporar aí, manda um pix de 100. Porque é o, porque é o Tata que vai cantar o Sim. ponto e a minha energia vai chegar até você. Minha Nossa Senhora da Aparecida, cara. Acabando o mundo. Mas eu acho importante até levantar esse tema aqui por conta do, do, da, da minha da minha crença em si, porque muita gente fala assim, quando fala fora da hora, você é cristão, nossa, é o pessoal, aí porra, é... você ser cristão é diferente de você ser uma pessoa intolerante, porra. O que, que é ser cristão? Eu acho que é você seguir mais ou menos ali o que a história do que Cristo ensinou, tá ligado? Tipo, você não ter esse preconceito com ninguém. Você não é o seguinte, tem... eu, eu acredito em Cristo mas eu sou avesso a muitas coisas que eu vejo na Bíblia e, e então, na maioria das é, igrejas. Tá. Mas eu, eu acredito que existiu aquela a... aquela pessoa ali. Não, que, eu sou que... cristão ou não? Aí que tá. Depende do, do como você acha, do, do que você segue. Porra, você pensa. Às vezes você pensa, poxa, será que eu estou agindo de uma maneira certa, uma maneira que agradaria quem, a quem eu. A quem é uma questão moral A Bíblia ensina, minha opinião. Porra, ela tem muita coisa legal. Porém tem muita coisa, cara, que não é não é eu não compactuo, por exemplo. Eu não compactuo com uma com preconceito, uma discriminação homossexual. Eu não compactuo com uma com uma discriminação, preconceito, só, dá para ver. Com quem tem uma religião diferente, ou tem um pensamento diferente. Por exemplo, eu, eu ainda tô no entendimento de quem é uns, um, quem são os Exus. Sabe? Ah, são espíritos, tal. Mas assim, e quem são também, o o que diferencia tão forte vai uma igreja de um, de um terreiro é o que é, é, é a luz é o ponto é, é o ponto cantado o que que diferencia tão forte agora, tá tem um o quê, agora tem um monte de Não igreja tá preta agora tem um monte de que está que procurando lá você tá procurando seu bem-estar foi aquilo que você falou se você se dá bem cara na quimbanda luciferiana se você se dá bem na igreja universal se você se dá bem num templo budista ou no Hare Krishna tá tudo bem caralho tá ótimo é. Se você for uma pessoa boa através disso, tá ótimo. Cara, só para você ter uma ideia, hoje... O que a gente tenta fazer aqui, só para completar, Tata, tá, tá, desculpa. O que a gente tenta fazer aqui é, e, e na, minha, na minha concepção, com certeza acredito que dos meus companheiros também, é tirar esse preconceito realmente, esse desmistificar uhum. isso. O pessoal vê que, cara, existe sim magia, existe feitiço, isso chama atenção, chama a nossa também. Só que assim, poxa, você acabou de falar aqui, até agora, de... Se não me engano, de duas ou três curas. aí duas curas, Uma Sim. cura sua, uma cura de um senhor de 70 anos com câncer. Você tá entendendo? É dentro da igreja se fala de cura também. Por que, que na, na tua religião, no teu culto, não pode ter cura? Você entende? E aí. É o meu pensamento, Tereza. Tá não, você tá certíssimo. E agora. E agora é a hora da sapatada. Agora é a hora que os amiguinhos estão tá em casa assistindo Puta da vida. Aqui em banda. Eu sou o foda, eu sou o Kim Bandeira eu sou o brabo, eu sou o bruxo, eu faço feitiço, eu faço aconteça eu vou te derrubar. Uhum. Deixa eu te dizer uma coisa, camaradinha que pensa desse jeito. Você Felipe, você nunca me fez o um mal. Uhum. Você Felipe, você tem uma conduta na terra exemplar. E quando eu falo de conduta, você não matou ninguém, uhum. você não prejudicou ninguém, você tem uma uma família boa. Você acha mesmo que o seu os seus deuses católicos que você acredita vai deixar que o meu exu te derrube? Sem você dever nada. É, é questão de justiça, né? Diego? Isso não existe em lugar nenhum na vida. É por isso que você fala tanto do oráculo. Né? A pessoa vai fazer um jogo ou vai fazer um vai fazer betizar, um... ah, quero meu arrebentar com pessoa X. Espera um pouco. Você joga lá, me, conta, me conta o contexto disso. É, primeira pessoa conta, depois você joga para ver. Você vai ver que tem é. Qual que é o contexto? Ah, mas é porque ele fez isso, isso e isso. Não, peraí, lindona ou oh, lindão. Como você quer que eu compre uma briga espiritual com essa pessoa? Todo mundo tem Exu? Não, não tem. Isso é uma grande farsa, mentira. Ué, não é na igreja? Cadê seu Exu? Não tem. Mas quem protege ele? Tem as energias. Uhum. Tem o culto que vocês fazem, que ele faz dentro da igreja. Isso vai proteger ele, cara. E ele sendo uma pessoa honrada na terra, ele não vai tomar feitiço. Ponto. Ele não, não tá mas romerado, eu sou o Kim né? Bandeira, eu vou fazer uma magia, um feitiço, que eu vou. Eu vou destruir o Tata Anderson. Eu nunca fiz nada pro cara não conheço o cidadão, ele não sabe da minha história, qual é a probabilidade de eu pegar esse feitiço? Sabe o que eu falo para meus iniciados? Quando vocês tomarem o um feitiço, né, nessas condições, tomem um banho de rosas brancas que passa. É a mesma coisa que eu pedi para você, o... <laughs> Tata Anderson, faz um, uma amarração amorosa pra mim pegar a Scarlett Johansson lá? É, eu nem sei quem é, mas. <risos> <risos> ó, o Alexandre Albuquerque falou aqui: ó, ser cristão usar o brinco de crucifixo do George Michael, amém e fim de papo. <risos> <risos> Esse, mano, eu, usava, eu nem usava brinco, eu usava, eu usava largador. Aí a minha filha virou, aí ela tava com um brinco assim, porra. Aí passei numa loja e ela falou: vou usar o brinco igual o teu. Aí eu comprei e fiquei, mano. Sucesso. Mano, pô, vou tacar ele uma cruz aqui porque eu sou cristão, porra. Pelo amor de Deus. Ainda bem que, é, Sim, que não foi um vestido, né? <laughs> meu irmão. Não, mas também se quando, fosse, quando... você é meu amigo, tem nada não. <laughs> mano, eu nunca achei que ia pintar o cabelo todo de branco, mano. Minha filha também foi na mesma pegada. Pai de menina, né? É, mano. Minha filha... Ah, mas eu não sei o que eu tava. Cabelo branco a outro, pintar unha, mas isso é, aí já é, tem uma outra. Eu só tenho, eu só então, tenho o tá, tá, tá expressando né? então, uma vontade. É, mas pai de menina é. Eu tenho bastante é, foda, não, é, é foda. É pai de menina que é foda. Eu maquiar, maquiar. <laughs> Maquiagem eu também. Me... A minha mulher é maquiadora, porra. Vira e mexe, ela quer testar alguma coisa, posso fazer em você. Já tô eu lá, drag queen, tá ligado? Já me olha aqui já falou. Ah, caralho, você menina, meu Eu já ia pra rua fazer a esta extra. <laughs> Bom, galera, é, pra continuar aqui, tem muita coisa pra gente perguntar ainda. É, mas novamente eu vou falar do curso. Tem do, tem a do Gilberto Júnior que você pediu para guardar aqui. É sobre os vultos da Kimana. É, né? exatamente. É, pra concorrer, galera, ao sorteio do curso de Exu e Pomba Gira, do Tata Anderson Munhoz. O que, que tem nesse curso, Tata? Pro pessoal ah, entender? Nesse curso aí eu ensino bastante banhos, ensino pós, ensino oferenda, ensino trabalhos, tudo isso sem utilização de sangue. Tudo tem isso? mais de 50 videoaulas. Caralho, é muita coisa. É muita coisa. O curso é top. Galera, bastante coisa, bem legal. E você concorre com um valor pífio aí, vamos dizer assim. A partir de R$10,00 na chave 11977647222, 11977647222 7222 Está 119 na tela, tá na nossa descrição. A partir de R$10,00, o beneficiário Felipe Torres, você já está concorrendo a esse curso de Exu e Pomagira com o Tata Anderson Munhoz. E vale a pena falar que, galera, só quem vencer, quem ganhar o concurso, ao final anunciado, manda o comprovante lá nesse mesmo WhatsApp, tá? Nessa chave, que aí a gente vai estar tá te encaminhando pro Tata, tá bom? É, então é isso, 11977647222, Pix a partir de R$10, você concorre, corre lá, faz lá, quanto mais você, quanto mais Pix você fizer, mais chance você tem aí de ganhar, tá bom? É, Rafael, antes a gente fazer o, outro, o próximo colaborador, faz a pergunta do Gilberto, Gilberto Júnior, por favor, fala pro Tata explicar um pouco sobre os vultos na Kimbanda. Vultos na Kimbanda, né, cara? Dentro da nossa tradição com Gangola, é, quando a gente vai assentar um Exu, esse assentamento, ele pode ter o ponto riscado do Exu ou ele pode ter o vulto, que é um boneco. E por que que tem essa diferenciação? Gente, é dentro da Kimbanda que eu pratico, tá? Nós entendemos que o ponto riscado do Exu, ele é uma chave, é o RG, a identidade do espírito. E quando você tem isso em mãos, você tem uma bazuca, cara. Porque você com esse ponto riscado, você pode fazer muita atrapalhada. O Exu, ele é tão sábio, ele é tão sagaz, que quando a pessoa é nova, ela vai iniciar e ela é descabeçada, ou seja, Qualquer coisinha, eu quero fazer macumba, não sei o quê. O próprio Exu no jogo fala: o meu assentamento vai ser com o vulto. Ou seja, vai representar ali o Exu ou a pomba gira, porque aquela pessoa psicologicamente não tá preparada para ter uma arma na mão. Olha como é magnífico isso. Não sou eu que tô tirando esse dinheiro uhum. da pessoa, não. É o próprio espírito dela que, tá que vai alinhar. Que... E com o passar do tempo, ele pode pedir o ponto riscado a trocar. Isso é dentro da minha tradição. Né? É desse jeito que a gente utiliza o vulto. Bacana. Tem uma pergunta que me fizeram. Ô, Felipe, que... te, teve uma pessoa aqui que virou membro do canal Opa, aqui, a gente viu vídeo. Thomas Damasio, aqui, ó. Membro do canal. Bem-vindo aí, amo, ó. E, pô, é é o acho acho legal... Thomas. <laughs> eu acho legal falar para todo mundo que tá assistindo aí, cara, que, pô, tá, tá curtindo a live, tá gostando? Vira membro aí, Cê né? Membro é por mês, por mês. por mês aí, aí vai, vai ajudar. Vai, então. é. Tem ritual de ayahuasca, de cogumelo, do caralho. Puta que pariu. De pai. maquiagem. De maquiagem ainda não, vou fazer. Não. Né? Apesar, apesar, tem. apesar tem. De, de já ter programa com um cara maquiado aqui. No... Porra, teve várias é. que a gente fez maquiado, né? O último, por exemplo, de sábado, a gente tava lá no pó de uinho e tava de palhaço. Não, mas, né? mas, mas já teve um programa aqui do nada que o Bruno apareceu com os cílios. Aqui, ah, né? Sim, é verdade. É, <laughs> fala, a pessoa falou que Quando tá numa casa de ayahuasca tal, e os caras tocam uma música referente aí a um banda, enfim, uh, e os atabaques, a pe essa pessoa entra em êxtase, sente que vai embora só com os atabaques. Que até a música quase some, é, até a música <laughs> acabar, parece que. A pessoa entra como se fosse num estado de êxtase. É, isso também tem a ver com a espiritualidade aflorada da pessoa ou tem mais a ver com a, com a medicina mesmo? É, Você já tomou ayahuasca? Nunca. É algo que eu não sei responder, né? Porque foge do meu culto, né? Eu nunca usei nenhum tipo de medicina. Não não por nada contra. Uhum. Não, não uso, não, não faz parte de ritualística minha. Então eu não sei explicar, né, a sensação, etc, e tal. Então, sei lá, pode ficar em cima do muro, essa pergunta aí, porque eu não pode, sei. Pode, claro. Também. É, Sim. pô, mas é legal porque você <laughs> falou bastante coisa aqui da sua experiência, da sua vivência ali. Sim. E se não vivenciou isso aí, pô? Eu não, não, não vivenciei, então não posso falar para ela, né? E de repente, porra, a internet é foda, né? Ó, o conta celular. Até já tem, imagina essa pergunta. Tá, mas... tá. Podemos dizer que Xuxa Umbanda está abaixo de Cristo devido a Umbanda ser uma religião cristã? Olha. Você pode ter esse entendimento. Qual é o nome dele? Desculpa. É o conta celular. Conta celular. Então, <laughs> conta celular a Umbanda não é uma religião cristã. Pelo menos a Umbanda que eu pratico, o meu congá de Umbanda não tem uma imagem católica, né, no meu altar. Então, eu não posso responder essa pergunta se a Umbanda que você pratica tem esse entendimento, tá tudo bem. Aqui eu pratico eu não tenho nem Jesus lá, não tem por que eu ter Jesus lá. Sim, né? O Marcelo King pergunta pro Data sua visão de maioral. Minha visão de maioral muito bom. Maioral dentro das quimbandas em geral, né? Maioral ele funciona uma pilastra. Vamos entender a quimbanda um relógio onde tem várias engrenagens, uhum. né? E maioral ali ele é o central. Dentro da Kimbanda que nós praticamos, nós não acreditamos que a figura de Maioral é um Deus, uma energia que alimenta Exu. Por quê? Não faz sentido o meu ancestral, que foi o negro, foi capado, tomou no rabo, tomou no cu, morreu pelo povo dele, ele se curvar para qualquer tipo de deidade não tem sentido. Então, na tradição que a gente pratica na casa de Marabô, maioral para nós, o meu maioral lá é Marabô. O meu, o meu maioral é sete saias. O meu maioral é o Exu Morcego que foi do meu tata. O meu maioral é o Exu Calunga que é do meu avô. Você entendeu? Que foram os espíritos que me proporcionou estar no caminho hoje. Apesar de que eu venho estudando maioral, estudando de que forma e com quem? Copini. Ele acha que é a única pessoa que ele consegue dissertar muito do que é maioral dentro da quimbanda que ele pratica. Então... E eu pergunto para ele, cara. Eu mando pra ele e Ô... Ô, ex-amigão, manda uhum. para mim aí os um textos seus de maioral. Aí ele vai e manda. E eu leio. tá? Mas assim, isso é uma amizade que eu tenho com ele, tipo sadia. Sim. Uhum. No meu templo, tem a, a imagem maioral lá, Bafomé, seja lá o que for que chamam. Mas sabe o que ela representa para mim quando eu olho para ela como um maioral? Eu olho para ela como os exus do meu Tata. Ali onde eu acendo vela. Acendo vela para morcego. Acendo vela para padilha. Acendo vela para o exucalunga. Acendo vela para mulambo. Porque eles foram os maiorais. Eles são os maiorais. Eles são o topo do guarda-chuva. Isso é daqui que manda. Que eu pratico, né? Tem até uma pergunta para complementar da Tatiane, mas assim, antes de complementar, veja aí, Rafael, que você faz essa pergunta. O que eu entendo do, do maioral pelo que o Copino explica, que ele diz que é como se fosse uma grande massa. Né? Sim. E assim, é, porra, o que eu entendi que é algo que não é dessa dimensão. Não. E vou te falar uma coisa: nós fizemos o ritual da abertura dos sete cruzeiros ano passado, no final do ano. E Copini ele fez um ritual para maioral. Uhum. Viado, tipo, é uma energia surreal. Eu estive dentro do tempo do Copini. Eu vi uma, um processo de batismo dele onde ele fez rituais para maioral durante a madrugada. Sensacional. Só que é algo que, para mim, não é palpável. Na cogni... A tua cognição não no... consegue Você precisa entender. de algo que seja mais Marabô, próximo né? Marabô nunca vai incorporar Num terreiro Aonde eu Tô Colocando ele abaixo de qualquer coisa Ele acaba com a minha vida Ele olha para mim e fala Você tá de sacanagem comigo seu filho da puta Tudo que você tem Eu te proporcionei Então o é em tem ego Muito Além de ego, Exu tem sentimento. E aí vai dar um corte da porra isso. Se o Exu virar para você, meu amigo, e falar que ele vai te ajudar, ele não quer um pedaço de vela, você dobra seu joelho e agradeça, mano. Porque Fica aquele quieto, Exu, ele vai... ele vai te ajudar. Da mesma forma que ele olhar para você e falar você tá fudido, corre. É que ele tem sentimento e ressentimento. Ele, Exu é foda, <laughs> mano. Exu é foda. Exu tem sentimento, mano. Exu tem sentimento. Tem muitas pessoas que quando vai falar com o Marabou com saia, quando chega lá, desesperados, com uma, um turbilhão de história. O Marabou vai e abraça, só abraça a pessoa. Acabou. A pessoa ali se desmonta, chora, até esquece o que quer falar. Porque aquela pessoa só precisava de um um acolhimento ali, né? Um acolhimento, um abraço. E Exu é muito sagaz para isso, cara. Exu tem sentimento. Da mesma forma quando a pessoa chega no templo com alguma desculpa ou para curiar alguma coisa. Aí ele adora, porque a hora que ele incorpora, ele já olha, já vai direto. Vem cá. Já que você tá achando que isso aqui não... já que você veio para ver algo, então vem cá que você vai ver. Exu é Exu é o diabo. <laughs> é engraçado porque o... quando estava tendo a marcha prexu, exu o Copini lançou bastante disso. Né? Deixou o diabo, deixou o diabo, deixou o diabo. Eu Não, falei para ele: né? pra... eu estaria na marcha. Isso aqui foi feito para a marcha de Exu. Isso foi feito para a marcha de Exu. Eu falei para ele que ia mandar até para ele porque eu acho que eu fui o único em Bandeiro que eu aderi isso quando me chamaram, mas me chamaram com um propósito no decorrer começou a entrar essa galera da Umbanda começou a entrar esse pessoal, eu falei não declinamos estamos fora, mas isso aqui foi pra marcha de Exu né? Exu é o diabo, eu ia tá lá em cima do trio, Exu é o diabo eu ia mano aí eu, eu já cheguei a perguntar para muitas pessoas aqui né? de Umbanda e até pessoas que falavam que era da Umbanda de uma Kimbanda se Exu era o diabo. E eu recebi um não sonoro. Não. Exu, ele é, é. Mensageiro, ele é Exu o mensageiro. Exu é o mensageiro ter... de Orixá, né? Quem é de Ogum, trabalha com Tranca Rô, Tiriri. Quem é de Xangô, trabalha com Marabô, Sete Encruzilhada. Quem é de Oxum... É manual? Quem é de Oxum vai trabalhar com a linha das Marias? Porque Oxum vem da linha da Maria... É, eu acho que é muito mais, não é o diabo bíblico, né? Não, não, isso é, não é no não sentido é... figura da palavra. Eu falo, o meu saco, cara, ele já tá arrastando no chão de ficar vindo isso. A pessoa quando ela vai no meu terreiro, quando ela olha o meu altar, ela já... Se ela olhar procurar um Jesus, ela tá fodida, que ela vai olhar, ela vai ver um Exu. Vai ver um caboclo, vai ver um baiano. Que faz muito mais sentido. Vai ver um marinheiro. Vai olhar, vai ver o assentamento do meu caboclo, cheio de pena e sangue. Vou olhar e falar, caralho, viado. Terro de um bando, nunca vi na vida. Então você <laughs> para de subir. Na tombana tem corte. Tem, pra cacete. O que tem? O que o pessoal. Meu Deus. Vai eu, eu p... chegar pros meus filhos e falar que eu vou suspender isso. Eles demitiram eu. Eu brinco que outro dia eu vou acordar, vai estar no grupo lá. Pai Anderson foi removido. Eles vão tirar <laughs> eu do terreiro. Porque a ma... é, na maioria, 99%, eu acho que é por aí. 95%. Pessoal de um bando que veio aqui, a gente pergunta isso. Não, mas não, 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 não. Não, e tá, tá tudo bem, viu? E tá tudo bem. A primeira casa que frequentei não não fazia sacrifício. Tá tudo bem isso. O que eu não o que eu acho que é uma uma deselegância, Vamos colocar assim? É a pessoa não não concordar, mas com uma crítica muito pesada. Ai, ah, pra quem vai matar o tadinho do animal? Pois é, é desgraçada. Então não vai na churrascaria. Não é. vai na porra do japonês. Isso aí não é feito de zombê. O tá falando do Bahia, hein, gente, pelo amor de é, Deus. É, vou aproveitar que você falou do, do Bahia e mandar um abraço pra ele. Bahiazão é. é top. E ó, e o bichão faz um churrasco foda, hein? Sério? Pra Caralho. Bahia? Eu não sabia mais. Pô, pensei Caralho. que você ia falar que, que ele fazia um sushizão. Não, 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 isso, não isso queria... aí. As comidas as comida japonesas, chinesas, sei lá o que é, a mãe dele. Oh, eu não gosto. Eu comi mano de tão gostoso que era o bagulho com a mãe dele. Mano, o Bahia é sensacional. Baie, Manda um abraço um pra pro, ele. Próximo podcast. É, pois casa. é. Pra agora, galera agora, aí a sair do <laughs> Porra, a galera que eu conheci também, que, porra, sensacional. Um cara formidável. O Adilson, perguntou aqui, ó. Se iniciado em sua casa, sendo do xamanismo, posso continuar a consagrar a rapé e a ayahuasca? Pode, você só não vai usar isso dentro do meu templo. Eu tenho não. muitos iniciados na quimbanda que são sacerdotes de Umbanda. São sacerdotes de Candomblé, são sacerdotes de Ifá, são juremeiros, ayahuasqueiros, sei lá. Uhum. Não, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Jamais eu vou admitir que um filho meu que vai tomar ayahuasca para incorporar ou vai fazer alguma coisa para isso, porque para mim... É que, quando, é que é o seguinte, Anderson, quando você tá na ayahuasca, já tomei Josiel eu não tomei. vivi isso tá. então eu não sei falar né José... é muito louco José... é <laughs> é sensacional o teu rabo sensacional é... é é muito louco é muito louco tipo é. assim você, você é porque assim você tá se lá... eu fosse usar isso aí seria com o Copini mano porque ele é, ele Copini, nem é o a Copini, parada dele do Copini eu... é pancada ele fala que é pancada é, tipo... não, é, não mas é então vai é é ter é que, é é que é ser é isso é. hardcore. tem que ser logo a pancada é louco né? bom então é, se você tem uma ligação com religião, com espiritualidade e toma ayahuasca, bagulho dá uma ligada. mano, não tem como, velho. você como vai. como é que na hora? ligou na hora. você vai acender um charuto lá. você vai acender o charuto, vai fumar. se exemplo... é por é é desse naipe mesmo que a gente vê lá. quando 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 eu ia, tava indo, né? quando eu ia. é nesse naipe mesmo, velho. é coisa tipo, velho, pancada. para você ter noção, uma vez eu vou contar, já te contei isso aqui. eu tô, eu foi a primeira vez que tinha tomado. Só que eu tinha tomado 5 gramas de cogumelo antes. E. Sim, são os cogumelos não, mas mágicos. Esse é, é o cogumelo do sol que é a pele. Não, são os cogumelos Chitake. mágicos pisca. Pisca. Já E, meu irmão, eu tomei. Pá. Olha, que louco isso. E eu tava deitado. Tava no espaço deitado assim. Já tava pra amanhecer. Primeiro, eu tive uma sensação de morte do caralho. Mas não uma sensação de morte de pressão baixa. E, de fato, eu achei que tinha tava morrendo. E eu falei, ah, foda-se. Tá, falei, ah, tá entregue, dane-se. É, depois comecei a respirar mais forte assim. E alguma coisa vinha na minha mente falando assim: Ó, faz tanto tempo que eu não consigo respirar assim. Como se fosse alguma coisa em, em mim mesmo. Bagulho louco. E, tipo, do outro lado tinha minha consciência. de falar que que tá rolando? Tá ligado? Passado isso, que aí foi, foi a hora mais foda. Que, pô, dá até um pouco de vergonha, mas assim. É... fora os vomitados que eu dou, mas assim o, o... foi uma o... hora que o Josiel viu maluco eu sentei e comecei assim ó esses é assim, do muito rápido e parecia que eu tava recebendo uma informação de algum lugar mano que ficava será que não era Cristo mano que tava se comunicando com você ah mano? não sei mano nessa <laughs> época eu não tinha essa proximidade nessa <laughs> época eu não tinha essa proximidade tão grande mano dá pra você subir um pouquinho esse ar aí, não, eu já tô ah. ficando já com o saco gelado, velho. cara se já bateu. Essa tipo de informação do Era muito rápido, mano. Era fazendo um tão... download ali, <laughs> um... A, seg... é. A segunda vez que eu tomei, que pra... ali, ali eu falei, cara, eu tenho que dar uma segurada. Porque eu também tinha enchido o rabo de cogumelo. Também, né? E depois de um tempo tomei um copinho. Tava bem, porra. Eu tô bem, Fui pra fogueira, pá, começou uns papinhos. Aí eu já tinha dado uma, conto sempre essa história: que tinha uma, uma moça lá que tava lá, lá em cima. Porque o pessoal toma e fica piroca, <coughs> Piroca é modo de dizer: fica. Fica pica de cachorro. É, fica aéreo, né, mano? <laughs> e a moça lá, papai, e o Josiel junto. Aí a moça tava sentada do lado, ela olhando, pro, olhando assim, ó, pro céu, tá ligado? Aí eu, o. O que você que tá procurando? Aí ela, pô, tô procurando a minha estrela. Aí eu falei, pô, tem uma estrela ali, ó. Ah, não, essa estrela não é minha, não. Essa estrela é dele. <laughs> dele, Ah, né? Aí eu peguei e falei assim, ó. Pô, tá bom. Eu já tava muito de saco cheio. Eu falei, tá bom. Aí ela... Ah, e essa aqui é tua. Aí eu falei, tá. Aí ela ia achar a minha. Achou a dela. Eu falei, que bom. Esse merda. Já vendo que eu tava de saco cheio, Veja vez de calar a boca, vira e fala assim, ó, pra ela. Qual é o nome da sua estrela? Ah, não, mano. Aí eu falei, aí vem, velho. Aí ela, a minha estrela chama Aurora. Aí eu falei, bom, beleza. Aí ela, e a sua estrela chama como? Eu mandei assim pra ela, juro. Nassira Laçada. Aí ela, eu falei, é ah, um príncipe árabe. Aí beleza, né? Ela já falou assim, eu vi pro José, eu falei, José, e a tua aí, qual que é o nome da estrelas, estrela então, filho da puta? Aí ele, fogo, na frente da fogueira. Eu falei, aí eu não aguentei, eu falei assim, ó, eu falei assim, ó, José, eu falei na frente dela, eu falei assim, ó, no freio do pessoal, tudo good vibe. eu falei, vai pra puta que te pariu seu merda, que eu tirei na cira laçade do meu cu, e você me olha pra fogueira e fala fogo? Caralho. Então, Porra, sim, Criatividade ai. zero, né? É, mas fiquei puto com ele. Puto, puto. Levantei depois. Fugueiro desse tamanho brisando na fogueira, porque Ou oh, você que puxou uh. o assunto, infeliz. A fogueira já tava apagada. já, foi é, apagada. já, tava já A fogueira já tava. De onde que bom. tava, pô? Ah. Mano, mas assim, a... e, e essa segunda vez, aí beleza. Depois, mano, eu fui, pro... fui deitar também. Aí, velho, aí veio. Veio a, a parte que foi péssima. Eu passei 4 a 5 horas chorando. Seguida, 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 sozinho. Porque eu via todo mundo que tava ao meu redor, todo mundo da minha família morto. Eu me vi morto em mais de 100 situações diferentes. Mas eu via a pessoa morta, não era de ver a pessoa morta. só Primeiro você tinha uma consciência vai receber, ó, tal pessoa morreu. Aí eu começava a chorar. Só começava a chorar. Aquele meu lado racional ainda falava, cara, você tá muito doido. Tá ligado? E aí o Aska pegava e me levava e falava, não, pera um pouquinho, você não tá sentindo direito. Vem vir aqui na, na, no vidrinho do caixão. E botava o consciência no vidrinho do caixão da pessoa para ver. Ave Maria. Aí eu falei, na moral, ó, tomei blá, blá, vomitei. Aí, legal, passando, né? Indo embora. Passou um rapaz. E, ah, mano, curto o podcast lá, a de vocês e tá? tal. Eu assim, ó. Já tinha muito. Ele deu dois passos e fez assim, ó. <laughs> Me tô no meio do mato. A <laughs> tocha do cara. Mano, vou te falar. É, se você for fazer um comparativo o Cubenses ali o Cogumelo, seria vai a um banda aí a em bando nesse ponto. É. Você toma um carinho ali do do Cubenses, você dá risada. Porra, você vê graça onde porra não era para ter. Você, você fica vê... todo palhacito, porra, né? Não, teu celular, você vai olhar o celular, mano, é uma profundidade, tá ligado? Eu lembro que nessa nesse dia aí a Sara foi mexer aqui para mexer aqui com a mão perto do meu celular e eu mano, eu falei, caralho, eu tô vendo dedos. Tá ligado? Na verdade era a mão dela. Ah, mano, é um agulho muito louco, mas a ayahuasca é muito forte. Ela é muito forte. Pra pessoa tomar ela, ela tem que ter uma. Tem que tá. É, eu é. não. Detalhe, eu mandei mensagem pra minhas filhas. Mandei mensagem pra todo mundo nesse dia, muito louco. Minha filha fugiu de casa dois dias depois que eu morava com a mãe. Se eu não tivesse mandando mensagem pra ela nesse dia, se eu não tivesse passado isso com a ayahuasca, ela não tinha vindo morar comigo. Vai saber. Sabe onde ela tava? Na estrada de Tapicerica. Já fugiu de casa. Puta que pariu. Então assim, no final das contas. Foi positivo. Foi positivo, claro, com certeza. Tá entendendo? Top. É foda. foda. Falei sobre um. Falei bastante já. <laughs> é... Tem a pergunta da tá Tatiana. E tudo Fala isso aí. cristão, hein? Não, é sério que eu não tinha tanta. Eu, tinha... eu já tinha uma. uma... Assim, <laughs> tava tal... saco, tava. Não, mas... <laughs> não, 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 mas que eu, eu, essa proximidade mesmo ela veio mais recente. Top. Mas a primeira vez que eu senti alguma coisa foi lá. Também. Sucesso. É, a Tatiane perguntou aqui: Maioral pode ser um fractal de zambi? Sendo o zambi criador de tudo? Então quem criou o Maioral? Então, por isso que dentro da nossa tradição a gente não cultua maioral né? Pra nós não tem, não tem opositor. Simples. É isso. É isso. O, a Júlia Arteiro, você até comentou já, mas um, um pouco por cima. Mas se o mesmo Exu que incorpora na Umbanda também incorpora na Kimbanda. Sim, normal. Óbvio que depende existem alguns casos, né? A roupagem muda um pouco, né? Roup... Sim, comportamento, tudo isso. Mas na grande maioria, sim. Não tem problema. Isso pode ocorrer. Da mesma forma que existe também alguns Exus que nós conhecemos na Umbanda que quando essa pessoa se inicia na quimbanda esse chu já fala eu não venho mais ah porque ele já não não, não ele já tá não finiza. curtia quimbanda ele já ele já não curtia umbanda e aí o filho dele foi para quimbanda ele falou acabou aconteceu com o iniciado meu Valdemar inclusive tá fazendo aniversário hoje mandar um abraço para ele um beijo saindo daqui eu ligo para que o careca trabalhou a vida inteira com o veludo eu iniciei na quimbanda no dia uma semana depois, o veludo incorporou no templo de Kimbanda, me chamou. Falou: vem cá, seu moço. Avisa meu menino que lá naquele lugar eu não vou mais. Quem quiser falar comigo sabe onde me achar. Eu falei: meu velho, mas e lá na Umbanda? Como que vai ficar? Ele falou: não, eu vou deixar o outro espírito aparecer. E aí esse meu filho incorporou um eixo chamado Sete Buraco. Uhum. Então na Umbanda, quem mais incorpora lá é o Sete Buraco. O veludo meteu marcha. O Marabou fez isso comigo. É isso? Eu nunca na vida senti outro Exu Na minha vida, nunca trabalhei com nada Sempre foi ele E o ano passado A gente fazendo o culto da sexta-feira da paixão Que a gente chama Sexta-feira sem paixão uhum. É um dia que a gente dedica Aos nossos amigos do peito Uma madrugada Nesse dia o Marabu deixou o outro Exu Vim E aí eu incorporo um Exu completamente louco Chamado Exu Matança Caralho, nunca ouvi falar disso também. É, uma tança, trabalho com matança. E aí o Marabô fala, já vão se acostumando que vai chegar uma hora que lá na Umbanda eu não vou incorporar mais. Quem quiser falar comigo vem na minha casa. Ou seja, Marabô ganhou o templo, ganhou as pessoas que ele queria. E é? meteu o macho, meteu o pé. Exu é territorialista. Exu vai conquistar aquilo que ele quer. Mas hoje só baixa. Mas hoje você tem. Eu só trabalho com marabou, matança, eu evito chamá-lo, porque ele é o um espírito assim. Mais agressivo? Muito. Muito. É completamente oposto do marabou. É um Exu raro? Olha, cara. Eu nunca vi por aí outras pessoas que trabalham com é porque, matança. É, exemplo, se pelo, tiver. Pelo mas... menos. É, é um eixo que vão se por atua com pessoas que já têm esse, esse, esse lado mais guerra, eu não sei. Pode ser, até porque o matança, a finalidade dele dentro do culto, e eu sou um sortudo nisso. E eu nem sabia. É... Vou dar um exemplo Copini porque eu sei disso. Uhum. Dentro do templo dele, ele sauda o Exu Matança, porque o Exu Matança ele é o espírito responsável para que aquele sacrifício que você está fazendo não seja vampirizado por espíritos ruins. Pô, é interessante isso aí. E ainda ele virou para mim e falou: Meu Tata, e você deu uma sorte da porra de trabalhar com esse exu. Eu falei: Pois é. Tanto é que na casa dele, lá no batizado dele, ele olhou pra mim e falou: Mano, traz uma tança. Eu falei: Melhor não. Ele: Não, traz ele, mano. Traz ele pra ele ficar aqui no ritual com a gente, porra. É um exu foda. Interessante isso que Muito você louco. falou. Acabou, eu quero até puxar essa pergunta depois, Afaguardo, na cabeça aí. Esse, esse tipo de. de... Exu ali, ele tem que ter esse lance de, de agressividade, né? Como é que vai proteger um negócio ali de, pô, de gente que quer tomar um negócio ali tá. pra elas ali, né? Bom, vamos, vamos chegar nessa pergunta, que eu justamente quero que você faça a pergunta, mas antes eu vou de novo dar o recado do curso e então também eu chamo mais um colaborador Boa. nosso. E galera, novamente, pra você concorrer ao sorteio do curso de Exu e Pomba Gira do Tata Anderson Munhoz, galera, ó, ele mesmo falou lá, tem lá como a manipulação de, de ervas. Tem feitiços, magias, histórias, aí relatos que ele, que ele acompanhou, histórias que ele foi ouvindo também através de de ancestrais aí que conversaram com ele. Tem muita coisa, de, Quantas videoaulas? Tem mais de 50 vídeos. Mais de 50 videoaulas, Bora e-book. Bora e, curso bem e completo. Tá. É um curso completaço do Tata Anderson Munhoz, então o Pix a partir de 10 reais para a chave 11977647222, 11977647222. O beneficiário é Felipe Torres e você vai concorrer a esse curso sensacional. Quanto mais enviar, mais chance você tem de ganhar e você que quer ajudar o programa também a se manter, trazer trazer o um pessoal legal assim, como Tata Munhoz, como a gente tava falando bastante Copine e tal. Pra gente se manter vivo, quem quiser sentir no coração de ajudar a gente, aí o Pix é esse, tá na tela 119 e também tá na nossa descrição, além do comentário fixado. Ô, Felipe, do... é, antes de chamar a propaganda uhum. aqui, eu queria que você respondesse aqui o Mário Nacaura. Deixa eu Ele perguntou aí. aqui, ó. Quem mora fora do Brasil, é, pode, pode pagar e se tornar membro do INE? Então, eu acho que dá, mano. Eu acho que dá, não sei. Acho que dá sim, né? Assim, Cadastra o cartão no teu YouTube aí e dá. Membro, assim, é. Dá, normal. Do... É. Dá, dá sim. Se torne membro que a gente te ama. É... Vamos falar da Vinache. Daqui dois minutos a gente tá de volta. Fique com a gente, tem muita coisa legal ainda pra ser falada. Limpeza e descarrego no pentagrama. Recomendado para você que está se sentindo depressivo, Pesado, com extremo cansaço, sente que está sendo atacado espiritualmente. Tudo estava indo bem, e de repente você começou a ter perdas financeiras, ficou desempregado ou está quase fechando seu negócio por falta de clientes. Brigas em casa que começam por motivos bobos e se tornam sérias. Você que já fez a limpeza anterior e sentiu que agora a vida está fluindo melhor, continue se limpando todos os meses para se manter bem. Valor do Rito Coletivo. R$ 180. Reais. Para o rito individual, consulte as condições no Telegram. Pagamento por Pix ou cartão, diretamente pelo site do templo. temploavinash.com.br/loja. Templo Avinash. Templo de Dianos, Lilith Kimbanda e Goetia. Rito luciferiano mensal. Há mais de quatro anos ocorre o ritual luciferiano mensal, sempre com muitos resultados positivos. A egrégora é evocada em prol da sua vida financeira. Seu nome ficará firmado por 30 dias, atraindo novas oportunidades, crescimento financeiro e profissional, quitação de dívidas, aquisição de bens e movimentos financeiros. Todos os meses recebemos muitos depoimentos de novos empregos, negócios e dinheiro inesperado. O rito é realizado todos os meses. Consulte a agenda no site. Valor, 150 reais. O pagamento pode ser realizado por pix ou cartão, diretamente no site do templo, temploavinash.com.br barra loja. Obtenha a prosperidade que sempre desejou. Templo Avinash, Templo de Dianos, Lilith, Kimbanda e Goetia. É isso aí galera, você viu sobre o Templa Vinash, se você quiser mais informações também, entre no site templavinash.com.br, templavinash.com.br, tem o Instagram também, templavinash, arroba templavinache. A é A-V-I-N-A-S-H, e também tem o Telegram galera, Telegram, para você entrar em contato, 21-967-82-5911, 21 967 5911, um grande beijo para mestra Vinacho, mestre Caveiro, Mago Kaique. Tamo junto. Vai lá, é... Tem uma pergunta aqui do Oswaldo Leite. Não, pô, a gente ia falar de outra coisa. Agora... Ah, sim, sim, sim. Ah, eu tava falando aqui sobre, sobre o Eixo Matança mesmo, né? Sobre essa, essa necessidade de, de agressividade que ele tem pelo trabalho que ele faz, né, Tata? Sim, precisa, né? Na realidade é assim, cara. Quem manda é guerra, né? Essa é a real. É... Só que eu prezo muito pela Pela índole e o caráter do Kim Bandeiro. Então, pô, você olhar para mim e falar, ah, eu vou fazer macumba feitiço para você porque eu não... eu não me dou com você. Olha minhas rugas de preocupação. Foda-se. <laughs> da mesma forma que eu fico tão preocupado, só que nisso eu fico preocupado e puto, quando eu vejo o Kim Bandeiro. Falar que Kimbanda não é dinheiro. Kimbanda. Não... A minha prosperidade é diferente. Eu prefiro ter saúde. Eu prefiro ter saúde, mano. Só que eu quero dar conforto pra minha família, pro meu filho. Eu quero andar no carro bom, ter a casa boa, comer bem, dormir bem. Como que eu vou cultuar algo na minha vida pra não me trazer benfeitoria? Como que eu vou cultuar Exu? Como que eu vou cultuar um tranca-rua, o um Mexuca é vinculado à lira, o um reino rico, o um reino top e o dinheiro ele não vai ter um peso, uma importância para mim. A prosperidade na minha casa ela é vista de uma forma diferente e eu ensino meus adeptos de uma forma diferente. Prosperidade é eu ter uma boa família, é eu estar bem com meu pai, e minha mãe, é eu ter saúde, mas também eu ter dinheiro. Dinheiro faz parte, mano. Lógico, é, é... Dinheiro é energia, dinheiro é vivo. Como que eu vou iniciar alguém, como que eu vou passar algo pra alguém, sendo que eu não tenho nem para mim? Eu moro de aluguel, sou um fudido, sou um quimbandeiro fudido. Que pode quimbandeiro é você? Se você não consegue melhorar a tua própria vida, e muitas pessoas e muitos quimbandeiros bons não estão bons por conta da cabeça. Uma cabeça doente não existe trabalho que cure. uma cabeça doente? Uma cabeça doente, uma cabeça fraca, uhum. uma cabeça onde só pensa em guerra, uma cabeça onde não se, não se coloca no lugar do outro, uma cabeça que não se tem reciprocidade. Uma cabeça empatia onde. Empatia ali, você quer dizer? Sem empatia. Uma cabeça onde só essa pessoa é o centro das atenções. Essa pessoa está fadada ao fracasso. Uma coisa interessante. Um psicopata consegue se iniciado na Quimbana? Consegue. O jogo dá abertura para ele? Consegue. Mas é uma... Da mesma forma que ele vai deixar de ser psicopata. Isso eu respondo na minha. Eu já iniciei. Eu tô dizendo o patológico o psicopata mesmo. Não tô dizendo só aquele cara que é meio doido, piroca. É. Eu já iniciei garotas de programa. Uhum. Que hoje tem profissão e trabalha. Uhum. Já iniciei marginais. Uhum. Que hoje tem profissão e trabalha. Ou seja, o nosso culto ancestral. O que eu levo para eles é exatamente isso: cabeça. A partir do momento que nós temos uma cabeça boa, nossas pernas vão caminhar de acordo. E não tem como dar errado. Não tem como dar errado. Quem caminha com o bem, quem é bom, não tem abertura para o mal, mano. Por isso que eu falo: não tem como a pessoa jurar outro de macumba. Na internet o pessoal fala, ah, eu vou fazer macumba pra você. Ah, não perca tempo não, lindão. Porque se eu descobrir que é você, eu vou te cobrar de outro jeito. Eu não vou gastar dinheiro, tá caro o material pra macumba. Quase 30 pau o quilo da vela. E lembrando que é crime você ameaçar alguém com macumba. E, é, e é outro crime. É crime. É, é crime, então, ou seja, não, cara. Pega esse dinheiro que você vai gastar de macumba pra mim, paga o aluguel da tua casa, que nem casa própria você tem, mano. Vai pagar a parcela do carro que está com a parcela atrasada? Vai pagar uma escola pro seu filho? É isso, mano. Ó, o Guilherme Araújo até fez uma pergunta aqui que também eu já eu pedi para você falar. Como que pode? Como é que ele consegue comprar esse curso do pai? Esse curso que a gente está sorteando de Umbandaraiz.com.br um Umbandaraiz.com.br? Tudo junto. Tá lá. Tem ele, ano, deve ano... ter Outros também, ó. Tem muitos vários cursos. Ano que vem nós temos uma gigantesca surpresa aí que aí vai abalar a estrutura, né? Eu queria muito deixar um uma paradinha aqui, mas não tem como, mas ano que vem, se a galera já vê hoje nós, né? Enfim, com os olhos que vê, porra, ano que vem quando a gente soltar essa novidade, aí a galera vai enfiar o dedo no rabo e rasgar porque vai falar não adianta, não adianta, né? Não adianta fazer uma compra para esses caras, não adianta querer derrubar esses cara aí, porque a gente não faz maldade para ninguém, mano. Você acredita nisso? Se eu falar para você que eu fiz na minha vida cinco trabalhos para alguém, mano, é muito. Diz, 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 diz. É de destruição, de. Para cliente não, isso aí eu faço toda hora. Tem que eu faço uns vinte trabalhos por noite. Agora de eu ir uhum. me vingar de alguém. Se foi umas 4, 5 pessoas assim, foi muito, cara. Foi muito. Eu acho isso muito baixo. Não sou trouxa. Eu só tenho cara de novo, cara de trouxa e ando igual bobo. E é bom que eles me vejam assim. É ótimo. Né? É isso. A noite é quando eu produzo mais. Ah, eu também. Eu também. Oh, eu, o... Tem uma pergunta... Na verdade, eu tinha, eu tava pra, eu tava, pode fazer a tua. Tava... Tem uma pergunta, oh, oh, oh Anderson, que é o seguinte. É, você falou assim do, do, do seu Exu, que ele, ele aparecia ali na Umbanda, depois ele deixou de aparecer lá e tal. Mas como é que é, se relaciona com quando você estava no Candomblé? Porque ali no Candomblé é mais o lance é, dos um orixás, Badamblé, né? né? É, na realidade, esse, é, esse terreiro que eu frequentei, a minha mãe de santo, ela era iniciada no candomblé tudo. E a umbanda que nós praticávamos era uma umbanda com sacrifício. É uma umbanda que eu faço hoje. Uhum. Até porque isso ela extraiu muito do candomblé. Então, não era que era candomblé. Era uma umbanda ah, mais, mais pegada, digamos assim. né Com sacrifício animal, etc e tal. Quando a pessoa é iniciada ali e depois ela chega a ser um sacerdote, ela leva... A, a experiência dela ali para ela criar a, as próprias regras ali da, por exemplo, da casa dela ou ela segue ali Cara, o que você passa? Cara, uma ótima pergunta sua, mano. Boa pergun perguntaça. Quando eu me torno um sacerdote, quando eu recebo a minha panela, a minha outorga de Tata Kimbanda, quando o Marabu incorpora ele dita as regras da casa dele Só que a base fundamental uhum. É o que eu aprendi E numa comparação bem esdrúxula Eu tenho o contrapiso da minha casa Só que eu vou pôr um porcelanato O porcelanato só tá preso ali Por conta do contrapiso Vai você meter o porcelanato num barro Vai afundar tudo e é o que mais tem aí com as casas a bosta de Kimbanda feitas feita no barro. No barro, assim, né? Nesse, nessa comparação. Sem a base. Sem alicerce nenhum. A história do prego na areia é. A história do prego na areia. Entendeu? Nada é criado da minha cabeça. Então existe uma base. E o que eu sigo arrisca, que eu não mudo, que eu mudei um pouquinho, que de vez em quando eles ficam doido comigo. Os meninos que eu falo, eu tenho uns insights? <laughs> insights é da hora pra caralho, pô. Eu tenho insights, de repente ah. no juramento. <laughs> eu tenho uns insights bacana E é isso. Agora o processo de iniciação, cara, é 100% de tudo que, eu, tudo que eu aprendi com o meu Tata. Hum. Não mudo nada. Ó, oh, a Gabriela. Gabriela Silva, Tata Anderson, é verdade que você tem uma mão muito boa para fazer trabalhos amorosos? Puta, mano. Eu já falei isso já. Eu tenho, cara. É, eu trabalho com marabô. Trabalho com uma pombageira chamada cigana e cara, é, eu tenho, eu tenho uma, eu costumo dizer que eu tenho uma sorte gigantesca, né? Porque a gente faz muito trabalhos amorosos, né? E eu tenho assim, tipo, eu ainda brinco e falo que eu tô invicto, né? Tô invicto. Então, ou seja, eu não tive problema ainda. Nenhum deu merda. Nenhum deu merda. Até porque também, porra, tem muitas pessoas que é louca, né? Faz trabalho hoje, que é resultado da manhã? Não, não é assim. Comigo eu já explico. Ó, vamos fazer. Vamos fazer qual é o tempo? O tempo da espiritualidade. Não tem data. Não tem. Se não você vai ali no poste, pega o número ali que tá lá, traga Seis sua famoso, sete dias e vai lá. Aqui comigo não, né? Mas sim, eu modeste a parte tem uma mãozinha uma mãozinha boa para amarraçãozinha. Ah, mas você faz e você é da um banda. Eu tô nem aí. Qual o problema? Você se divide. Não, Umbanda, tem... Você se divide. Nesse então não Panda, pior que eu sou dois personagens, mano. E isso tá me. Isso, tô... isso tá me irritando. É, dá pra perceber quando você fala do. É, eu sou dois personagens. Isso tá me irritando. Porque não tem como. Lá, no meu terreno de Umbanda, o pai Anderson, muitas coisas eu, eu, eu preciso me limitar a falar. Você tem que botar num quadradinho eu... ali, exato, né? Exato. Exato. Os meus filhos falam. Falam, puta pai. É... Não sei como que. É... Isso aqui ainda é um. Só que isso é uma. Aí já entra uma outra questão, né? É a força espiritual, é o cuidado que os meus sacerdotes têm comigo, porque eu não sou solo, viu? Eu tenho o meu sacerdote de kimbanda, eu tenho o meu sacerdote dos orixás que eu sou iniciado. Então eu me cuido. Então eu tenho força, eu recebo força, né? Eu preciso estar muito bem equilibrado. Não adianta eu cobrar dos meus filhos uma cabeça muito boa e a minha tá uma bosta. você já pensou em abandonar um banda, largar? Já. Já quis fechar o terreiro muitas vezes Quase que todos os dias Isso faz parte Principalmente por ingratidão Cara Tem filho ó, Pode parecer uma bobagem Eu fiz aniversário Sábado, quarta-feira De 60 Filhos de santo no grupo Se 10 me mandou parabéns Foi muito eu sou o pai de santo deles, mano. É eu foda. não sou qualquer pessoa. Eu sou... Essas mãos é a mão que lava a cabeça deles, é a mão que sacrifica o bicho pedindo saúde, vida longa, sucesso, felicidade, prosperidade, caminhos abertos. É que eu não ligo, eu sou desencanado com isso. Mas eu só dei um exemplo. Filho de santo é melindroso, cara. E é um e, trampo que é e complicado, né? é muito né? trampo. Porque eu vou falar pra você, não dá para você chegar lá e falar assim: "Pô, seu, hoje eu tenho que ir lá e matar um bicho ali, tipo, você fazer de qualquer jeito lá e não dá, não cara. dá. Pra e eles sabem né? que eu entrego o meu melhor, eu faço igual para todo mundo, eu procuro ser igual para todos, né? Eu chego no terreiro com a minha esposa ou não, eu abraço e beijo todos os meus filhos, tanto homem quanto mulher. Não existe distinção não existe isso e todos eles me conhecem sabem da mesma forma que se eu tiver que dar branco com o meu rabo É. seja quem for até na minha esposa eu já chamei a atenção dela na gira assim como ela também já chamou a atenção minha então seja isso nós somos um tipo muito bem resolvido muito bem separado muito, sabe muito bem mas porque a casa ela já ela já foi criada desse jeito mas você acha que o, o, o filho de o filho Uh, de Santo assim vamos dizer da Quimbanda ele é mais próximo do seu do seu pai de Santo do seu sacerdote ali de Quimbanda do que o da Umbanda para mim eu só ficava com os meus iniciados mano forte forte eu tenho iniciado cara de outro país que me manda mensagem todos os dias mas não manda mensagem para querer que eu resolva o problema manda mensagem para saber como eu tô porque de repente ele viu um stories que eu fiz e tava com um olhar triste. E ele quer saber o porquê que eu tô triste. Você consegue entender essa parada? Pô, nossa, sensibilidade, você né? Pô? Você consegue entender essa parada? Eu tenho iniciado de quem Banda que quando me abraça, olha para mim e fala: Tá tudo bem com o senhor? O senhor quer um café? Quer que eu te sirva um café? Você quer fumar um banheiro? O senhor quer conversar? Enquanto de um lado, na Umbanda, é você precisa me ajudar, eu não tô vendendo, eu não tenho emprego, eu não tenho isso, eu não tenho aquilo, eu não tenho aquilo outro, blá blá blá, blá blá, blá e blá blá blá. Você é, acha que Só isso? Só que a vida inteira foi assim na Umbanda. Então, é isso que eu ia te falar. Você acha que tem muito a ver com o fato daquele ponto da Umbanda ser caridade? Pois Então é. o pessoal confunde a caridade com a obrigação do Pai de Santo tá lá como se fosse um funcionário dele? É, isso vai dar um corte muito bom também. Isso aí que fique para todos os sacerdotes e sacerdotisas também. Eu falo para os meus filhos isso. Não transfira para mim a falta do teu pai e da tua mãe. Não transfira a sua responsabilidade para mim. Se seu pai faltou com você, não é problema meu. Se sua mãe faltou com você, não é problema meu. Eu cuido da sua parte espiritual. Muitas pessoas a gente se envolve, tem filho de santo, porra, aqui é meu, que é confidente meu, é amigo meu. Filho, filha, a gente bate papo que eu quero que está junto, presente, né? Isso é normal, a afinidade a gente tem com todo mundo, né? Assim como tem uns que a gente tipo não via a hora de falar, ah, eu não quero vir mais pro terreiro. Não tem problema, Ai, tá Que o pai Oxalá te abençoe te cubra com o manto sagrado da de, lá de Israel. Vai embora. Tchau. <laughs> e eu falo isso pra eles: não transfere para mim. Porque o dia que você levantar puto da vida, eu não tenho culpa disso. E também vai ficar aturando Entendeu? Então, uhum. a pessoa, você chegou no terreiro, você chegou no meu terreiro, você tem que vir atrás de mim e me cumprimentar. Né? O poste não pode mijar no cachorro. É porque eu... o pessoal que espera você, é, sabe, você, levantar você levantar... entrar na sua casa lá, velho. É e hoje você vê muitas coisas do terreiro isso. Uma aqui no terreiro é eu tenho uma relação de amizade com meus filhos. Então não tem nada de chegar e beijar minha mão bença. Não chega, oi pai, beija pai, que lhe lhe abençoe. Eu abraço, eu beijo, eu brinco com todo mundo, tanto eu minha esposa. Então, mas por que? Nós construímos isso dentro do nosso terreiro. Por isso que até para um filho de Santa entrar para a minha corrente do terreiro, eu dificulto o máximo. Porque eu não quero estragar aquilo que eu construí há anos. Eu tenho um filho que está comigo desde a primeira gira do terreiro, fazem cinco anos. Imagina a relação que eu tenho com esse filho meu. Pô, por que você não fechou banda? Pelo, Pela minha vida, mano. Tudo começou nela. Mas você não acho que aí se torna também um apego um saudosismo que talvez já não faça mais sentido na sua vida não faz sentido para mim já faz um bom tempo mas a minha vida precisa continuar fazendo sentido para as pessoas na verdade você tem medo de desamparar os poucos ali que, que tem consideração para você exato e todos eles sabem disso e eles não não querem para quem ou não tem espaço lá dentro para eles não... alguns não tem caminho Outros pretendem, mas é algo que dentro do terreiro de Umbanda isso não é falado. Eu não falo, mano. Meus filhos de Umbanda sabem muito Você bem. não fica lá tentando trazer de um lado pro outro. Imagina. Até porque se vai sair da Umbanda. Até porque o filho de santo acha ruim de pagar 100 reais de mensalidade? Imagina me pagar alguns mil para eu iniciar ele. Eu vou tirar um problema daqui e colocar para cá? Não. Então, a quimbanda é visceral e muito particular. Eu tenho 55 filhos de umbanda, aonde 10, não, que 10, 8 são iniciados apenas. Mas porque me procurou, pai? Eu amo Exu, a quimbanda me desperta muito. O senhor não pode jogar para mim ver o oráculo? Se eu tiver caminho, eu quero me preparar, eu quero me iniciar. Vem cá. Vamos ver isso. Caso contrário, eu poderia muito bem, né? 55 filhos e eu inicio 3 por mês, né? Fico um ano coçando em casa. Não, mano. Mas é algo que. hora ou outra você acha que vai acontecer? Vai. Isso vai acontecer e ano que vem é. Parte disso, né? Parte. É... Vai ficar no. um pouco no ar aí, mas... Isso fatalmente vai acontecer. E Qual que vai ser o seu sentimento? Vai ser mais de alívio ou vai ser mais de. Poxa. E agora? Como fica assim? É. Porque assim, apesar da, da gente às vezes ter um. Se encher o saco, tá saturado. Por exemplo, já cansei de falar: o pessoal às vezes pergunta aqui assim pra mim do programa. Pô, você gosta de né? fazer o programa aí e tal? Eu venho falar so odeio. Acho um saco vir aqui fazer o programa. Eu já falei isso pra uma. Mas, cara, se eu acabasse, se eu saísse de hoje para amanhã. Eu sei a falta que é me fazer. Tá ligado? E assim, não é que eu odeio, odeio de odiar, lógico que não. Mas assim, tem vezes que, cara, você. Você tá cansado, cara. Você Sim. tá de tá saco cheio, tá ligado? Eu fiz uma reunião com os meus filhos de santo não faz muito tempo. Né? E eu falei para eles, eu falei, eu tô. Precisando de cuidado. Eu tô precisando. De colo. Eu não tenho mais espaço para dar colo para vocês. Você teve que dar um pause, né? Eu falei, eu não tenho. Eu falei, então, se vocês choram, eu também choro. Né? E eu tive uma... Eu, nesse ano tive uma sequência de muito... De muitas mudanças. Né? Que mexeu muito comigo. Principalmente com pessoas. Né? Que me entristeceu muito. Então eu falei, eu, eu preciso disso. Né? Não irei mais me importar com o xilique de vocês. Porque senão vai acabar eu parando, tomando tarja preta. <laughs> e eu não quero isso para minha vida. Nunca precisei disso. Né? Então, quando eu reuni eles para a gente conversar tudo, e a minha ideia, e já vai ficar um grande, gigantesco spoiler aí, é a minha ideia é eu ter um lugar gigante no meio do mato. Onde o meu foco vai ser 100% dos meus filhos. Onde o meu foco vai ser cuidar de ancestrais. Onde o meu foco vai ser mostrar o que realmente é uma macumba. Aí já. Já ficou um gigantesco Obrigado. spoiler. Ó. O pessoal fez assim, mas. A Sabrina disse que a umbanda dela não acaba não. Chamou de maluco. É, a Sabrina <laughs> ela fala. Cê vai lá cuidar da banda <laughs> e deixou com a umbanda. É que é aquilo, né, cara? A umbanda para mim salvou minha vida. Eu conheci a minha esposa. Então ou seja, é tem um significado gigantesco, né, cara? Então é aquilo que você falou, né? Não sei se vai ser alívio, é fome, se vai me dar é. saudade. Missão tá com... cumprida. Uhum. Isso você pode ser pai de Santos, você pode ser mãe de santo você pode ser é, presidente da República, você pode ser um Fudido. Não interessa, você sempre vai ter essa. Você sempre tem uma dúvida ali você quer você quer colocar na balança e você não sabe o que faz. E... Porque eu, eu falo isso quando eu, quando eu te falei do programa, porque quando a gente programou e desenhou como seria o programa, não era pra... Ser, eu tô na mesa. Era pra eu dirigir o programa. Né? E aí, porra. Vai, vem, isso aqui, fiquei na mesa, falei, vou ficar um tempo, um tempinho só. <risos> <risos> cara, foi que nem com, com o terreiro de Umbanda, hoje, cara, pra, eu, eu, é o que eu falo para eles, eu tenho os filhos que eu mereço ter, e eu procuro ser para eles o pai que eles merecem ter. Porque eu consegui formar uma família que é tipo, eu tô fazendo podcast aqui agora, se eu mandar no grupo falar, eu preciso que alguém venha me buscar. Se não tiver pelo menos umas 30 pessoas que vai se disponibilizar, eu corto o um dedo fora. Caraca. Você entendeu? É diferente quando o meu filho Santo chega no terreiro, quando um... um não vou falar o meu. Uhum. É diferente quando uma pessoa chega no terreiro e ela ainda so, é e ela ainda faz parte da subserviência. Vem aqui. bate a cabeça. Beija minha mão. Eu sou o seu pai, eu sou o maior. <coughs> ou quando o filho chega no terreiro o pai tá tomando café dá um pouco para ele tomar no copo o pai puxa ele abraça se é homem dá um tapa na bunda brinca xinga é muito diferente mano tem mais pergunta aqui tá é colocar ali no... ah, ah. o filho no, no mesmo no mesmo andar que você ali né ah. não tem um altar pro, pro pai na minha né? mãe de santo jamais eu iria comer com ela na mesa, sentado em cadeira. Era no chão. Hierarquia. Jamais. Alguém poderia comer qualquer coisa sem a mãe de Santo comer primeiro? Jamais. Os meus filhos de Santo eles briga comigo para eu comer. Quando a gente está em função, eu sempre depois eu como e a filha de Santo vai faz a comida, deixa no micro-ondas. Tem, aí eu, elas já me conhecem. A hora que eu sento no chão pra conversar com alguém, elas vêm com o prato, Põe assim o prato, tudo quente, o garfo. Tipo, nós não come. Senão eu não como. Então, ou seja, a gente tem uma relação, tem uma relação com os meus filhos de santo, uma relação porra, de amor e carinho. Somos iguais. Você tá, tá comendo pão? Porra, me dá um pedaço. Eu tô comendo aqui, quer, sabe? Não tem aquela questão. Eu sou papai de santo, eu sou estrelinha. Sim. É, a Polly Azevedo falou aqui, ó, Tata, somos ou não somos? Somos. <laughs> é, e tem uma pergunta também do Guilherme 15 aqui, eu vou fazer já, mas novamente, porque eu vou encerrar o sorteio 10 e 20 são 10 e 05 Então, para concorrer ao sorteio do curso de Exu e Pomba Gira do Tata Anderson Munhoz, vou pedir para ele explicar de novo como é o curso, porque além de você concorrer aqui, você pode também adquirir ele num Banda Raiz... .com.br, é isso? Exatamente. Você pode adquirir também no manda mas você pode concorrer também aqui no Estudo Podcast a partir de reais o Pix na chave 11977647222. 11977647222, o comentário fixado tem a chave Pix, a descrição tem a chave Pix. E eu vou pedir de novo para o Tato explicar o que tem nesse curso de eixo e para o pessoal que quiser concorrer e também para o pessoal que quiser adquirir lá no lá no curso lá no manda tem diversos cursos lá inclusive um que eu ministrei com o Copini e Exu e Pombagira na Kimbanda. Legal Então e tem esse curso de Exu e Pombagira onde tem porra mais de 50 videoaulas onde eu ensino banho, ensino pó, ensino trabalhos amorosos, trabalhos para afastar inimigo, ou seja, eu conto e narro um pouco da história é. de Exu, né? E ali eu venho desde da Exu Orixá África até chegar Exu espírito então, porra, é um curso carro-chefe, né? Completo, galera. Completaço. Completaço. Não perca tempo, vem concorrer 11977647222 a chave Pix. O ganhador vai mandar a... o comprovante lá no nesse mesmo WhatsApp. A gente encaminha pro Tata, tá bom? Então Tá aí na sua tela, tá na descrição, tá no comentário fixado. Beneficiário Felipe Torres, 11977647222. A partir de R$10,00 você vai estar tá concorrendo. Quanto mais você fizer, mais chance você tem de ganhar, tá bom? É, vamos falar do nosso último colaborador da noite? Vamos, vamos, vamos lá. E partir para as perguntas. Josiel, vamos falar do baralho? Sob a luz do luar. Bruxas começam a dançar. Mistérios milenares, que só elas sabem revelar. Com mãos entrelaçadas, codopiam pelo chão. No silêncio da noite, soltam seu cântico em oração. No caldeirão, segredos começam a borbulhar. Poderes antigos, que muitos desejam desvendar. Sussurros de encantos, velhas histórias a contar. Os mistérios das bruxas te convidam a explorar. É isso aí, galera. Você viu aí então o baralho Os Mistérios das Bruxas. É um deck completo com 36 cartas 100% plastificadas, laminadas e envernizadas, qualidade internacional e feito 100% aqui no Brasil. É o único deck de bruxas no mercado com o sistema cigano Lenormand para facilitar o aprendizado e deixar o seu atendimento profissional. Ilustrações modernas, efeito 3D, trazendo toda a força e poder das bruxas. Liberte a sua bruxa interna, cultue a natureza e a sua ancestralidade e atenção que nesse manual aqui novo das bruxas, a cada carta você tem um conto de uma bruxa, contando a história, seus segredos, deixando seu baralho mais vivo e recheado de experiências das bruxas mais antigas, tá bom? Tem desconto especial mês da Black Friday mês das bruxas também. Desconto de 10% nos, nos produtos participantes direto no site www.caminhosdeluz.com.br, www.caminhosdeluz.com.br, usando o cupom caminhos10, caminhos10, tá bom? E você encontra também no site www.osmistérios.com.br, onde você vai achar os mistérios de Maria Padilha, os mistérios de Zé Perintra, os mistérios do Baralho Cigano, os mistérios de Lúcifer, os mistérios das bruxas e agora que saiu, os mistérios de Rainha Lenormand, que a gente logo logo vai receber e vai estar trazendo para vocês. E eu quero presentear aqui o Tata Anderson com esse deck e com esse livreto dos mistérios uhum. de Lúcifer sucesso aí para você para abrir dar uma olhada aí porra legal para caramba você vai ver que você tem certeza que você vai ver que o baralho é a qualidade do cara do negócio é oh, o negócio é bonito mesmo hein show de bola muito obrigado aí Caixão, acho que dá até para eu utilizar ele no meu, na minha mesa de oráculo hein aí ó porra bacana presente aí Pro Tata Anderson, do o pessoal sucesso. dos mistérios aí, aqui do na podcast também. Espero que tenha um bom uso aí, que você Filios. goste. Que a Sabrina também goste dele lá. <laughs> é... Vamos lá, tem uma, tinha uma pergunta aqui do Guilherme 15, né? Guilherme 15. É... Pergunta, Tata Anderson, médios podem usar os guias fora do terreiro, assim normal, ou apenas dentro da casa que frequenta? Se usar fora e tirar, acontece algo com ele, tipo uma incorporação? Os guias ou as guias? Eu acho que é as guias, né? Ah, mas é que tá é. os guias. Os guias, né? Eu falei, porra, já pensou... As guias mas... como proteção, etc., ou apenas dentro do terreiro? Isso que eu quero ah. saber, ele falou. Existem... Primeiro, não gosto de, do termo guia, né? Fala o fio de porque conta. É guia de levar. É. ele conclui, a minha pergunta é porque a entidade de esquerda prefere não cruzar um colar, uma guia, dele para mim por conta dos preconceitos que eu poderia receber ah. na rua. Pois é então existem guias guias fios de conta que você vai preparar para o seu cotidiano o seu dia a dia né da mesma forma que existe fios de contas que você só pode usar dentro do espaço sagrado cada e lugar. se ele já teve uma orientação do espírito para que ele né se proteja e não ocorra de repente aí um um racismo religioso com ele sucesso sucessoão oh, tá, tá, a Pra onde vai o Kim Bandeiro quando parte daqui para outro morre? Plano? Eu quero ah. ir pros braços do Marabô. Eu quero vai chegar... vir um Exu? Sei lá, eu quero chegar aonde eu tiver, ele vai estar tá olhando pra mim assim. Bom trabalho que você fez lá. Ou ele vai falar se é muito trouxa, ou se não, bom trabalho. Todo tata de quimbanda A gente luta, se desenvolve, estuda para que quando a gente morre. Eu me torne um Exu. Eu faço a parte de alguma egrégora de alguma falange. Óbvio. O Leonardo aqui fala, pede para você contar a história do Gabriel do Porco, da casa do pai Gabriel de Xangô. Puto Gabrielzinho do porco, rapaz. Já chega mais perto do Mick, o foi Quem foi, o que... Do... Quem foi o... que mandou isso aí? Leonardo da Silva. Leonardo da Silva? Silva? que é irmão do Gabriel do Porco. Porra! <laughs> Vamos fazer o um orô. A matança pra Exu. Oro é sacrifício, sacrifício. Sacrifício. Uhum. E tinha um porco. <laughs> Essa porra desse porco escapou no templo, viado. E porco é pior que pitbull. É brabo, né? Tem brabo pra tá né? cacete. É, é. E esse Gabrielzinho do porco, ele é filho de santo de um iniciado meu. E ele trabalha na roça lá no, no Rio de Janeiro. E o pensa, viado, ele catou o porco no tapa. Tapa, Não na mão... tapa, não. Não tapa. Esse Gabriel do porco é um magrinho. É o namorado da, da, da menininha lá. Outra filha de santo também do. Moleque magrinho! Tá de barbinha loira. Eu falei. Cheguei nele e falei, ô oh, filha da puta, de barba loira, mano. Você tá de moleque piranha aqui em São Paulo, um tempo de Quimbanda, você tá louco? Ele ficou morando assim. É tipo tá aí, tá? <laughs> Tipo, é. Aí eu tô brincando, mano. <laughs> ele deu risada e tal. E aí ele segurou o porco pra gente tal. Ele pegou o porco. Pegou, Pegou mano. o porco, segurou. No e aí tapa eu brinco, mesmo? No tapa. E aí eu brinco, eu até falei pro meu filho Gabriel, falei, ó, todo ouro que tivesse você pode fazer esse moleque, ele é bom pra segurar bicho, viu? E aí, porra, a gente tem um carinho imenso, que nem esse Gabriel, esse pai Gabriel, mandar um beijo, um abraço pra ele e pra Larissa também. São iniciados meus são sacerdotes de umbanda no Rio de Janeiro, né? E poxa, a gente, quando a gente vai para lá, os filhos de santo dele de umbanda, que não tem nada a ver com a gente daqui em banda, porra, me trata como se eu fosse tipo um avô de santo deles, cara. E isso é da mesma forma que eles é satisfatório vêm para cá. Pra caramba, né, porra, é satisfatório demais, cara. Então é esse são esse tipo são essas pessoas que eu quero pro meu convívio. São essas pessoas que eu quero do meu lado. É isso. Galera, cinco minutos aí para terminar o sorteio, hein? Então, bora aí, povo. 11977647222, a chave Felipe Torres a partir de R$ o curso de Xipe do Tata Anderson Muiós, tá bom, gente? Tem muita coisa interessante, muita coisa legal, mais de 50 videoaulas, e-book, tudo completinho o curso. Então, corre que faltam só cinco minutos para encerrar o sorteio. Vai lá, faz o seu Pix. A chave Pix tá no comentário fixado, tá na descrição, tá na tela. Faz o pix que, meu, você tem muita chance de ganhar, hein, gente? Tem muita chance de ganhar. Posso já adiantar isso. É. Quando você tá falando. Tinha uma pergunta aqui. A gente vai trazer o Marcelo Barido de novo, pode ficar tranquilo, gente. É... que Meu, sa -sa sabendo. O José Augusto fez. Eu nem, nunca ouvi falar nisso. Sabendo que existem livros citando a Tecnomacumba. Não sei se você já ouviu disso. Tecnomacumba. Macumba é, Músicas de axé podem ser consideradas magia E cantores de axé podem ser considerados orixás <laughs> Tecno Macumba Por que? Será tipo, e seria o... Calepi Sota Música de no, axé do, não, Parangolé, não, não. tá ligado? É, né? é os caras do... É o Lepo, Lepo, Lepo e... Mas, mas você sabe que esses dias eu tava brisando uma música de axé? eu falei, pô, essa música aqui conta um negócio bacana. O é, bom é, é. ximbom ximbom bom bom. Ah, tá. É. Analisando é, essa nessa cadeira editária. É. Quero me lembrar dessa é. eu... é, cada que eu vez que mais rico e o Pablo cara... é. ah, existem é. as, as, as meninas. Existe alguns alguns pagodes baianos na Bahia. Feira de Santana, aqueles lado lá. Existe algumas bandas, alguns pagodes baianos que eles falam muito de religião. Tem uma banda chamada Piscirico que eles até rezem em Urubá Exu, eles fazem antes do show. Cara, do. Márcio de... não, não é do Lepo Lepo? É não, ele mesmo, não é? Não. não, não, não. É o Lepo Lepo. É o Lepo Lepo. Lepo, Lepo é o Lepo cara. Isso, exatamente. E ele tem várias músicas dele que cita a religião afro, não só ele, como outras bandas também de pagode baiano. O Carlinhos Brau também. Carlinhos Brau, é, mas assim, cara, que eles vão morrer. Não, né? no <silence> macumba é? Já pensou daqui 10 anos ou chamar o Exu tranca rua? O seu céu, ah, tranca rua. o ponto dele é esse. Galera, vamos cantar. Chama ele. <laughs> aí é, aí meu, cara, eu eu já ele chega ele cantando, outro, né? ele é fazendo aquele como é que é? é pitbull, como é que é? É o pitbull, pitbull, pitbull de é O é. cara vai, já chega o lá, capa preta raivoso. <laughs> é foda, mano? Mas, é mas, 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 mas o jeito que esse mundo é maluco, velho, <laughs> né? Ó, aí, ó. É, o pessoal vampir, é. Picirico foi foda. <laughs> E falaram que você enterrou uma música que o pessoal não ouviu faz tempo. Essa música da, da... chama a banda, acho que era As Meninas. É as meninas, é isso mesmo, não é? Isso aí é de é final dos anos 90. Um lugar, acho, mas... Final dos anos 90. É... Qual que foi a coisa mais absurda, sobrenatural, louca que você já viu no, aqui, mano? Tirando Sim. você. Tirando a tua história, que foi foda. Eu vou contar a história do. Do Isso Foi foda, hein, mano? Tava no templo fazendo trabalho, atendendo cliente. Tava eu, tava o meu iniciado Vinícius e mais. Tava mais quem? Mais o Alan. que é do Zé Pilintra e o Vinícius, outro boa Vinícius amiga. do Asa Negra. Eu e mais boa, quatro iniciados. Mais cinco iniciados. Estávamos em seis. Meu templo é. Porra, no gueto. meu iniciado chegou com a moto dele. Do lado de fora, encostou no portão a moto. Encostou no portão. Entrou para dentro. Atendemos cliente, tudo. No intervalo de um cliente para outro, ele saiu, ele abriu o portão assim, olhou a moto. A moto aqui, ó. Onde você tá? Uhum. E o portão aqui. Uhum. Entrou. Atendi a última cliente e tal. Bibi, babó, ele saiu para ver a moto. Cadê a moto? Roubaram a moto. Olhou para mim e falou. Pai, tá roubaram mano. minha moto. Ah, Laga larga a moto, você trouxa. ele roubaram minha moto. No que eu olhei, eu falei, mano, não. Tô dentro da casa de Exu, caralho. Fazendo trabalho pra Exu. Matando pra Exu. É porque, uh, dizem que essa questão de, de roubo de segurança tem muita ligação com o Exu também, né? Falei, vai roubar essa porra aqui? E a cliente lá. Então, ou seja, eu falei pra ele, sai do templo. Liga pra polícia, seguro, seja lá o que for. Eu preciso acabar o trabalho, acabei o trabalho com a cliente rapidinho e tal. Ela foi embora. Eu fui lá no assentamento do Maraboma. Falei, ô amigão, que porra é essa? Eu tô aqui na sua casa matando o bicho para você fazer o trabalho e você me deixa roubar a moto? E quem viu eu falar com o assentamento, imagina isso aqui assim, uhum. e eu assim para ele, em pé falando. Que porra é essa, velho? Eu não admito isso na minha casa. E aí eu catei os bulcos para falar com ele, você vai me ajudar? Não. Eu falei, filha da puta, não vai me ajudar. Tem algo pra fazer? Não. Eu falei, pensei comigo, falei, fudeu. Isso era tipo <laughs> 10h30 da noite, né, filho? É. Era umas 10h20. Umas 10h20 por aí. Aí eu peguei e falei pra ele, eu falei, é, é pra eu chamar o senhor? A láfia ou seja, o sim maior. Eu falei, fudeu. Eu sempre deixo uma calça minha preta lá. Fui lá pra dentro, coloquei a calça preta e tal. Falei: não, vai cantar, vai chamar essa peste. Marabão incorporou. E aí eu vou contar para vocês o que eles contaram. Que Ele já chegou rindo, aí pegou as bebidas dele tal, sentou. E aí? Me chamou para quê? Não, é que roubar a moto, roubar o quê? Não, eu corre, corre e tal. Ele falou: mas isso aí é problema? Faz, pega uma farinha amarela, foi com água, né? Água e sal. Faz essa farofa com água e sal, pega um ovo, tem ovo aí, coloca no meio o ovo, aí fizeram, deu para ele, riscou um ponto no chão, colocou no meio, falou, abre o portão, acendeu a vela, virou para eles falou, que tempo que é? Ou seja, que horas que é? Ah, vai dar 11 horas. Ele falou: que até, é as até as duas da manhã a moto tá aqui. Se vocês quiserem ir embora, pode ir que eu vou ficar aqui esperando bebendo. Aí todo mundo olhou pra cara do outro. Ou seja, isso aconteceu, meu irmão. Lá em Guaianazes, no meio da quebrada, às dez e meia da noite. Uma MT300, zero quilômetro. Ou seja, probabilidade de achar? Nunca. é o Maravô virou pra ele e, falou, e você E a moto não tá longe daqui, não. Você vai achar esse corre-corre seu perto. E do lado direito dela, vai ter um monte de riscado. E você não vai arrumar. Você vai deixar do jeito que você vai achar essa porra dessa moto. Deu 11h20. A seguradora ligou, achou a moto. Esses caras que quase duro... E aí ele chegou para esse aqui e falou: Você achou que eu nem achar? Olha pro ovo. Vê se ele tá todo pintado de preto. Aí ele, quando ele olhou pro ovo, o ovo parecia tipo uma galinha pintadinha. Aí tipo, um olhou pra cara do outro assim no templo. Sabe o que ele fez? Só deu risada. Bebeu e fumou, falou: já posso ir embora, né? Aí ficou proseando com eles e meteu macho. E a moto Eu tava lá com os, ris... os riscados. A moto bem com os riscados. Tem vídeo. Tem vídeo e achou a moto a 500 metros do templo, largada no meio do mato. Cara, o cara pegou a moto... Sei lá, acho que não conseguiu sentido. ligar alguma coisa... Enfim, tanto é que ele veio e falou Vocês me chamaram para isso, isso aí não é problema. <laughs> e ainda ele virou para mim e falou Porra, Tata, pra mim é foda porque tipo, tava todo, todo mundo emocionado ali de, de como tudo aconteceu. Uhum. E aí, uma coisa que me marcou muito foi que ele virou para mim e falou: Pô, eu já, vi, eu já vi muita macumba, cara. E a hora que o Marabu incorporou, olhou para mim e falou: Pode ficar tranquilo que até duas da manhã vai estar tá aqui. E eu virei pra ele assim, pensando: Eu falei, você vai ter que achar esse bagulho, mano. Porque agora você desafiou o bagulho. Né? É. chegou e falou: Você vai ter que achar. E o bagulho deu tipo nem 40 minutos a hora que achou a moto. Do jeito ainda. E do jeito que tava, do jeito que ele falou. Pesadinho, né? É impressionante, né? <laughs> é porque assim. Não adianta. A gente, te, a gente puxa também para um lado do ceticismo e a gente tem que puxar, eu acho. Sim. Para justamente, às vezes, separar um pouco do, do. Mas quando você ouve uma coisa dessa, cara. Não, foi que ele falou. Ele falou, não, mano. O Espírito Incorporou falou, não, eu vou achar e vi... é até tal hora. E ainda o, o Eixo, ele é tão foda que virou para ele e falou: vocês se se quiserem ir embora, pode ir. Só deixa meu uísque aqui. Eu vou, ficar eu, vou ficar boa, eu vou ficar aqui esperando Não que vai ir. chegar, mano tá no Ele falou do ovo que ia é quebrar É Ele falou, vê aí se começou a quebrar o ovo Você imagina Um prato com farinha Com água e sal, um ovo branco no meio Quando você olha O ovo está inteiro trincado e todo pintado de preto Ovo de normal, geladeira Cozinha, tudo, tipo, como se fosse pra comer ovo não, ovo, não ovo, não era um ovo Sem ovo de manuete, tipo, ovo de casa de umbanda uhum. é Ovo mesmo é, mano. É doideira, né? De vez em quando ele faz umas preservadas dessa aí. Fala ah, pro o Rafael, Rafael, Rafael vai, vai tacando aí que eu vou fazer o sorteio lá, vou ver quem. Quem foi o vencedor. E aí depois eu volto e vou... É e já... legal você pedir pro... Vou pedir não eu essa aqui já escreveu aqui ó o Tata, se você quiser passar seu número de telefone para contato, Quem quiser fazer outro jogo, trabalho, que você pô coisa. eu vou passar assim, vou deixar o outro Vinícius lá doido né, para quem quiser contato, consulta a gente tá assim estamos com pouquíssimas vagas já estamos já agendando para janeiro já, mas ainda tem algumas vagas alguns horários esse ano só chamar lá no 119. Deixa eu só por aqui no, no, no vou pôr na descrição melhor é melhor que já o pessoal com certeza vai procurar e já vê aqui na descrição, peraí que... Ô louco, Vini, bem na hora da história sem encerrou o vídeo. É, 119 77 77 79 79 09 09 55 Então 119 77 79 0955 Vai falar com o Vinícius aí, o Vinícius que vai tornar possível o nosso encontro. E galera, antes do Rafael prosseguir aqui pra. pra eu, pra eu fazer o sorteio. Não esquece, você que tá assistindo aí, tira uma foto, um print, o caralho que for aí que vou dar para você fazer. Posta no seu Instagram, nos seus stories. Marca lá, arroba oficial Anderson Munhoz, arroba isto Não é Podcast, oficial, pra gente repostar vocês, ver que vocês estavam assistindo, estavam aqui junto com a gente, tá bom? Vai lá, Fel, tá acabando aí. É, o, o Tata Anderson, quais são os, os principais elementos ali que são usados na, na banda Tá utiliza diversos elementos, né? Você diz assim, no que diz respeito à oferenda, digamos? Isso, de oferenda mesmo, oferenda, né? Oferenda a gente usa muita fruta, né? A gente usa comida. Peixe assado, carne assada, frango assado, blá blá blá, né? Então a gente usa também as farinhas, né? E aí cada espírito tem uma, nós chamamos de frente de Exu, digamos assim, né? Que seriam os pratos favoritos deles, né? Uhum. Então, uns vai com bife cru, outros vai com bife é, selado no dendê. Enfim, mas a gente usa é todo tipo de codimento e alimento que a boca do ser humano come para o Exu também. Cada um tem um gosto, tem um. Cada um paladar, tem um. Gosto. Você gosta tem... de macarronada? Gosto. eu gosto você gosta de japonês Gosto, também. eu detesto mesma coisa tem as particularidades um negócio que, que eu fico curioso na Kimbanda é esse lance de é, bem e mal e principalmente de transformar as pessoas eu acho que é uma necessidade que a religião tem é de deixar as pessoas melhores né? Sim. como que a Kimbanda lida com esse lance de deixar as pessoas melhores já que existe é, a moralidade a moralidade porque, pô, que nem você falou, foram poucas vezes que você teve que usar esse artifício aí. Mas não é todo mundo que tem esse autocontrole, né? Que pode é. chegar, discutiu com um cara no trânsito, pô, já tá ali querendo fazer alguma coisa ali de maldade para outra pessoa. É. O culto de quimbanda ser amoral não quer dizer que eu preciso ser imoral. Que eu preciso ser amoral. Para isso não tem bem e mal. Dentro da quimbanda, para o feiticeiro, o bem e o mal ele é interpretativo, né? Então eu acho que isso vai muito da instrução sacerdotal. Isso vai muito da experiência dessa pessoa, da bagagem que essa pessoa constrói ao longo da da trajetória dela, né? Então, cara, nem tudo é feitiço, nem tudo é macumba, nem tudo é problema, nem tudo é matar bicho Não, não é assim. Essa é a Kimbanda que eu defendo, essa é a Kimbanda que eu cultuo, essa é a Kimbanda que eu pratico, essa é a Kimbanda que eu ensino pros meus iniciados, e essa é essa Kimbanda que hoje estamos aí. Você já sofreu intolerância religiosa? Cara, eu sofri uma vez e foi muito louco isso, cara. Com é... uma vendedora de Brigadeiro. Na pasta do. Lá na Praça da Toco, lá. Já, já, já até entreguei onde nós mora perto lá. <laughs> eu tava lá no cartório. E aí eu parei, fui lá, fui comer um dog. E agora tem uns carrinhos de dog ali, né? Tem. E aí veio uma senhora. Ai, meu filho, não sei o quê. Você não poderia comprar o brigadeiro tal, porque, né, a minha neta, a minha filha tá desempregada e tal. E eu, homem, oh, me comoveu aquela história dela. Uhum. Uma história verdadeira. Falei, ai, só, só um minutinho. Eu fui na barraca de hot dog pra eu apoiar o meu hot dog. Deixar a barraca lá pra eu vir pagar o Pix. Só que eu tava com um fio de conta fininho por baixo. Quando ela viu, ela falou: ai moço, não precisa. Aí eu. Não, Porque mas. Você nem, nem se ligou o que, é, que, que era. Não! Ela, ai, não precisa. E ela olhava. Aí eu peguei por dentro, tirei e falei: é por causa disso? Ela. Ai, é sangue de Jesus tem poder, eu olhei pra ela falei amém, você vai morrer de fome, sua lazarenta desgraçada e aí fui comer gravei até uns ístores, puto da vida falei, porra, eu ia comer um brigadeiro comprar e a mulher não vendeu para mim porque eu tava com a do fio de conta, mano, mas eu não tenho nunca intolerância assim, eu particularmente nunca sofri, alguns filhos meus já sofreram, principalmente minha sobrinha de 11 anos de idade né, na escola mas é algo também que, infelizmente, a gente precisa usar. Marabô falou uma coisa muito importante. Isso vai dar um corte da porra também. Use a sua sabedoria com inteligência. Dinheiro é bom, mas também compra caixão. É, tem que saber a hora de usar cada um ali, né? Eu já, Exatamente Eu, já, eu isso. já vi muita gente falando aqui é, em relação a, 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 a qualquer religião de matriz africana mesmo, que tem muita dificuldade para conseguir alugar um imóvel. Porra, muita dificuldade, cara. Eu quando queria um terreiro maior, eu fiquei mais de um ano procurando imóvel até eu largar a mão. Porque os caras não querem alugar mesmo. Não mano. aluga, cara, para macumbeiro. Nós, nós somos macumbeiros, a gente passa, a gente sofre muito, cara. A gente sofre muito, isso aí é claro, né? Mas é o que eu falo Eu não posso transformar isso Num câncer na minha vida Eu não sou santista Sou corintiano Eu vou te odiar por causa disso? Ele vai te odiar Não, não eu tô a... brincando brincadeira. Da mesma forma como a gente odeia palmeirense não brinca... <laughs> brincando. Brincadeiras à parte Mas é isso Entendeu? Porra a gente já sofre, mano, é uma intolerância da porra. E o pior de tudo, os maiores problemas parte de dentro do, da nossa religião, cara. É, isso que eu ia falar. é, Então, ou seja. Ah, Tato, você quer falar que é cada um por si e Deus por todos? Me desculpa, mas eu vou pensar em mim, nos meus iniciados. É o que tá debaixo do seu guarda-chuva ali, né? É o que tá debaixo do meu guarda-chuva. Quem passou sede comigo. Vai beber água. Agora? Vai beber água. Quem não quis passar sede porque achou que nós iríamos morrer de sede, hoje não tem nenhum mijo para beber. Então, é é isso. Poucas. Tata, Exu pode curar uma pessoa com sintomas do TDAH que no momento não tem dinheiro para correr atrás de terapia e medicamentos? Eu ia até fazer uma brincadeira com esse TDAH, mas vai que eu outro processo aí. É Pode. Eu não vou falar exu. A espiritualidade pode ajudar. Não só em TDAH, mas problemas psicológicos, tudo. Só que isso não vai substituir o tratamento Fisiológico é médico. que o CDH é muito mais uma condição do que uma doença, né? É, é assim, para algumas é, pessoas, é, é, pessoas atrapalha demais, é, é, demais, demais, dá demais. O processo, né? Você pode ver que meio... eu sou meio uma hora, uma época eu achei que eu tinha. Eu já achei que eu tinha tudo também. Já achei que eu tinha. <laughs> Será essa... que não foi no cogumelo, velho? Não, não, não foi. É, é pode estrela, ser também. É <laughs> Acho que foi a Estrela, a Estrela Fogo, Fogo, hein, mano? A Estrela foi... Fogo... Não, foi a Nascida na las... Nascida. Na nas... <laughs> o... A Salve, está? por ser mulher, eu tenho medo de ir à noite nos pontos de força para fazer oferenda. Nós, mulheres, podemos entregar em casa e depois despachar na natureza, em cruz, etc? Não só vocês, mulheres, como todo e qualquer tipo de pessoa pode cultuar o seu Exu dentro da tua casa. Sem problema algum. E depois você pode despachar na natureza ou no lixo direto. Não tem problema algum, pode sim, porque ele, o que tinha para te retirar ali de, de energia já foi, já foi né? certo? Vou passar o ganhador do sorteio, galera. É, dá para vocês ajudarem ainda a gente, tá? Quem quiser ajudar. Depois você vai pegar tá, Vinícius? Ó, o ganhador do sorteio foi tá aqui, ó. Guilherme Leal Prata. Guilherme Leal Prata. Guilherme. Você manda mensagem com o seu comprovante no 119764 7222. 1197764 7222 com o comprovante bonitinho que eu vou te encaminhar para o Tata e ele vai te, vai te encaminhar para esse curso aí maravilhoso, completo. E para quem não ganhou, tem aí o site umbandarraiz.com.br, umbandarraiz.com.br. E para você que você tá fazendo jogo, tá, tá conhecendo um pouco mais também do trabalho do. Do Tata Anderson, eu vou passar para vocês aqui o telefone dele novamente, né? Que é o 11977790955 11977790955 tem o Instagram, arroba oficialanderson, arroba oficial Casa também, tá, gente? É bom o pessoal seguir enquanto tem esse Instagram. E. <laughs> E eu tô vendo aqui, galera. Pô, tem mais de 500 pessoas assistindo e só 364 likes. Não bate, porra, a conta é não, não tá fechando. Porra, essa mete o like aí, aí, gente. Mete o like, se inscreve no canal. Quem não se inscreveu, vou te falar que pode ser que infelizmente faleça até o fim do ano. Então, assim, inscreva-se no canal aí, deixa o seu like também que que porra, vai ajudar a gente pra caramba. E nosso canal de cortes também, cortes do é Podcast. Oficial, tá bom? Você viu quem tá aqui na, na live muita, com a gente? Muita gente Aqui, ó. Quem banda Brasileira, Casa de Pantera. Ah, tá aí, ó. Quem banda brasileira. ex é, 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 o ex-amigão. A gente falou muito Copini. dele hoje aqui. Danilo Copini, um abraço pra ele. Sempre conosco aí, a gente tem que marcar já uma próxima vez. Eu já tô com umas ideias aqui flutuando. Cada, cada programa com copine aqui. Pô, é Não, e o pior é que, é que o top é que ele. ele, ele, ele Começa na manhã. né? tava gravando eu o curso falando. de Xipamba Gira uhum. e ele sentava lá. Ele começava bem. Ele acabava quase que batendo na câmera. <laughs> assim, ele mas... vai ele vai crescendo ali né. É, <laughs> mas eu quero vou mandar um abraço um beijo para ele para Pri, para o pro filho dele, para a galera da Corrente 49 aí tamo juntos. Sempre acompanhando. Ele é assim, engraçado para ver porque é uma família muito unida mesmo né. Ou a Pri tá junto. A única vez que ela não teve, acho que foi quando ela tava. Ela teve que passar por um procedimento, enfim. Mas sempre junto. O Léo também sempre junto com ele aqui. Ah, o Léozinho é top, né, mano? Ah, e ó, então... eu, vou te, eu vou deixar deixar aqui, viu? O Copini, ele é igual criança para doce, viu? Ela ia gravar, a Pri fazia o saquinho do Léo e o saquinho do Copini. Aí chegava lá com um bala eu que falei, que porra é que é isso, caralho? Que bandeiro bravo que nem você é. Ele olhar para mim e falar: ah, não, para com isso. Que... É, porra, e foi uma amizade que eu desenvolvi com ele que é porra, foda. Próxima vez vamos trazer balafine pro Copini. Bala fina pro Copini. <laughs> ele, porra, tá muito corrido com a Casa de Pantera. Eu também tô exacerbado demais. Mas, porra, Copini é amigaço. É, tinha uma pergunta aqui, ó, Rafael. Deixa eu ver aqui. Ah, Ô, foi um super superchat aqui do meu axé. Saravá, obrigado pelo super superchat um abraço, Opa. um beijo também pro Douglas. Doglinhas Bezerra tá aqui no chat desde o início, esse menino é sensacional um beijo oh, pra um ele, beijo pro Douglas. um beijo aí pra, um abraço aí pro... pro copinho, um beijo pra ele também pra Priscila, pro Leozinho uh, pra Sabrina, que a gente quer você aqui Sabrina, quer você também, Vamos ouvir a sua história aqui também, o convite tá feito <laughs> e a Sabrina tem, Isso tem história, hein é, então. Rapaz. Foi o mesmo, o mesmo papo da Pri, quando ela vinha aqui com copinho e tal. E aí, falando, pessoal, meu, chama ela que ela tem história, não sei o que e tal. Falei, vamos, vamos, marcamos com ela. E vou te falar, hein. Tinha história mesmo, hein. Cabulosa, né? Porra, o quê? Filho, até. <laughs> revolve, ela sacou na bolsa. Filho. Ela sacou o revólver. Teve, teve até uma bolsa da Prada aí, ó. É, dá de ordem. É verdade. Era, pô, ela sacou o revólver aí. Do jeito, eu falei assim, viado, na né, moral. Ela tava lá no Acre, ela tirava em tudo que era... Eu falei, de boa. Se for ela não t... vai errar. Eu falei, se for pra tirar... Eu... Eu... eu falei, olha o tamanho que eu tô, né, viado? Eu falei... Eu... Meio metro 50 centímetros de distância. Oh, eu, falei, eu falei, olha o tamanho que eu tô. Ela aqui, mano, mano nem, nem um metro, nem um é, metro centímetros é Eu falei, viado, se for pra mim, isso aí pra... nem adianta correr. Que seja aqui na cara. Eu falei, aí a tirou, porque, pô, aqui quando não vai na macumba, vai no, na, na bala. Quando vai na bala, vai na faca. Sei o okay, que, eu assim, ó. É. <laughs> foi foda, foi foda. Maluco, depois a gente achou o bico e tal, né? Porque passou. <laughs> Mas, meu amigo, na hora ali eu falei: viado, o que, que será que vai rolar agora? Ela tá tendo a pistola. Maluco, eu falei, o que, que será que vai rolar agora? Eu, porque foi no final, né? Eu falei, eu falei caralho. Fizeram um programa todo bonitinho, mano. Top, né? Eu falei, pô, né? mal, né? vou tomar bala agora, cara. Do eu ainda. Eu, eu já, já tava pronto aqui para fazer o. Ah, é bom. Eu falei, bom. O bom pelo visto, eu pensei comigo, bom, se for, não vai ser só eu também. Porque hum. nem gastar comigo, mas vai Rafael vai pro caralho também. Eu falei, quem pode quem, salvar um pouco... Quem sai é da chuva é para se queimar, né? Eu as três câmeras aqui pra pegar todas as imagens. Oxi. <laughs> foi foda, foi foda, dia Um beijo aí pra, pra, Pri, pra Priscila Copini também. É... Tata Camila da, de Dama da Noite continua na casa de Marabô? Não, não continua Ela Lua... foi desligada. Saiu fora, ralou Tá legal. É... Pô, se desligada me deixa aqui. Ah, mas pô, eu não vou, não, não vou questionar isso. E... É... Existem três pilares dentro de uma Kimbanda, mano. Pra você ser desligada? Não, três pilares que não cumpriu tá fora: lealdade, honra, honra lealdade e respeito. apenas isso. Entendi. É isso então. É, vamos, vamos já indo partindo já para o final do programa? Vamos, Rafa. vamos lá. E vamos lá. peço agora suas considerações finais. Pô, agradecer essa galera toda aí que teve com a gente aí na live. Para todo mundo se inscrever no canal aí, interagiram pra caramba também. É, deixa o like e agradecer aqui ao Tata Anderson o programa Show de bola, mais um programa Show de bola aqui, foi legal pra caramba, várias histórias aqui de emo emocionantes, descontraído, programa Show de bola aqui, que a gente passou mais de três horas aqui, nem sente, eu tenho certeza que todo mundo lá em casa foi a mesma sensação, cara. Pô, Obrigado. Interessante que a gente começou já com uma história impactante pra caramba, que é a história da sua vida em relação a, a como você foi adentrar a espiritualidade, né, Sim. cara? Então. É... também tô aqui para agradecer você, agradecer a tua participação, com certeza a gente vai te chamar outras vezes, com certeza. Tamo A gente já chamou a, a, a Sabrina, então a gente espera que ela aceite o convite, venha aqui bater um papo com a gente, conversar um pouco, falar sobre a história dela também. E tem outros projetos aí que minha mente já está trabalhando, já tá cruzando ideias. Então, com certeza a gente vai se ver mais vezes. Parabéns pela sua caminhada, pelo seu conhecimento, Obrigado, pela sua humildade e velho. Por você tratar isso é, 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 é o que eu sinto, o que eu falo. você fala do Copini também, cara. se é você. Não só de, dele, mas é que como ele tava na live, mas de você sentir aquele amor naquilo que faz, sabe? Sim. O amor, cara, isso é muito importante. Que você não colocar amor na parada, a parada pode até andar, tá ligado? De um jeito, mas no final das contas você tá insatisfeito, quem tá perto de você, no, no fim, né? no frigir dos ovos, mesmo vai ver que não era ali que devia estar. E é importante, interessante Isso é muito bom até para o seu pô, filho de santa Aqui, poxa, sabe E saber que, meu Tá realmente com uma pessoa Que quer aquilo, que quer viver aquilo E eu acho que a gente teve Hoje mais uma aula aí de Kimbanda E é por isso que o pessoal de casa tem que entender Que a gente traz o pessoal de Kimbanda Porque cada um vem e traz uma visão diferente né? E quando tem essa visão Diferente, gente é, A gente tem que juntar e ver o que realmente é é, é compatível dentro do que, a gente já, do que a gente ouve falar e o que distoa muito porque existe papos que destoam muito sim né? então assim parabéns realmente pela, pela pela tua didática também então pessoal procura o curso lá no umbandaraiz.com.br. com certeza vocês vão aprender bastante muita coisa lá porque porra didática Perfeita aqui, obrigado. Para a gente para ensinar, para explicar, risada. Foi um programa muito bom. Parabéns, o, o, o André Cara, quero agradecer vocês aí pelo convite, agradecer toda a estrutura de vocês aí, bem bacana. Primeira vez que eu tô aqui, espero aí voltar mais vezes para também, para, para, para. né? É, pelas risadas, espero ter colaborado aí. Pra quem tá ao vivo aí nos assistindo aí, gente, não custa nada, dedo no like. Depois você compartilha nos grupos de WhatsApp. Exatamente. Compartilha tudo quanto é lugar essa live aí, né? Grupo de e futebol, o... grupo da igreja. Grupo de futebol, da família. E outra, quero pô. também. Pastor. É, manda Oxe, pro manda. pastor, manda tudo, né? E ah. aí tem a clássica, né? Aí... E você que, eu quero mandar um beijo pro meu pai, pra minha mãe e pra você, né? Essa conta é pra você, Xuxa, né? <laughs> Deixar um beijo, e um abraço para todos os meus filhos, meus iniciados que acompanham, a minha esposa, né? Tem que mandar Eu Amo Ela, porque eu vou chegar em casa, né? Tem que, né? É, Tem que garantir ir. a noite. <laughs> Mas mandar um beijo pra minha esposa, um abraço pro Copini aí, que tava online, e pra todos os demais aí. Tamo junto, mano. É isso aí. Obrigado, Tata Anderson. Obrigado a todo mundo que esteve conosco. Rafael, Josi Alcântara, do Bruneca, Serinha My Love, Vinícius tá aqui conosco também. O Jonathan Nascimento, que apareceu aqui na live também, um abraço para ele. Tamo junto, irmão. Sabadão, a gente se vê. E... Claramente, que eu tenho que fechar o programa da mesma maneira que eu fecho todos ao um tempo. Somos o início, o fim e o meio. Fomos.